Olá para você ligado na Nova TV, estamos em Janela das Andorinhas, onde iremos acompanhar com exclusividade a decisão da Copa Janela das Andorinhas. JDA contra Janela das Andorinhas. O JDA vem com 12 Guilherme, 80 Gustavo, 26 Eliseu, 27 Tio, 15 Iago, 79 Pedrinho, 45 Formiga, 11 Negueba, 92 Luan, 20 Guilherminho, 3 Luíde, o técnico Jamp. O Janela vem com Thiago camisa 12, 2 Pedro Henrique, 7 Felipe, 17 Tailã, 11 Rony, 26 Pelé, 20 Ribite, 25 Gutinho, 19 Pitt, 10 David, 13 Pedro. Aí tá o David, no momento que o árbitro Alexandre autoriza. Bola rolando, começa o espetáculo. JDA e Janela das Andorinhas. É, os dois times da casa. O JDA é o time do Jamp, que é filho do Hélio, presidente do time do Janela. Promete ser um jogão de bola, né, Cláudio Amigão? Um jogão de bola, são dois times que vêm fazendo uma boa campanha. Até a fase classificatória, o JDA fez a melhor campanha, ganhando todos os pontos possíveis. E o Janela também com uma campanha muito consistente. Esperamos uma bela final. E hoje o JDA com a volta do 45, o Gustavo Caldas, o Formiga. A Janela aperta. Aí tiro de meta, fez a proteção Eliseu e o Formiga de volta a essa equipe. Exatamente, Formiga que é um jogador essencial ali para as articulações, para a articulação do jogo. Foi eleito aí em alguns campeonatos o melhor jogador do campeonato, então é uma peça fundamental. Tiro de meta para o JDA. Eliseu cobra o tiro de meta. Quem é que sobe? Pelé! Corta ali, de qualquer maneira. Pelé, veterano Pelé. E agora tá sentindo ali o jogador do Janela. Tá caído ali, vai ser atendido pelo massagista Jamelão, hein? Jogada forte, hein, Cláudio? É, o Pelé cortou lá, né? Deu um bico pra cima, tirou sem... Sério. E ali teve um encontrão ali com o zagueirão do JDA. O juiz está vendo lá o que houve, né, para ver se ele não foi nada mais grave. Ah, jogador do Janela, o camisa 13. O Pedro se levantou ali. O Pedro, camisa 13, está sentindo ali um toque na cabeça. Se levantou, daqui a pouco vai voltar para campo. É, o Tio, não é? Que dividiu a bola com ele ali no cabeça. Gil também, que já jogou no Friburgo Sport, joga também muito tempo aí no JDA, então joga sério. Um time mais experiente, é verdade, do Janela das Andorinhas contra o time do JDA. É um time com mais molecadas, né? Porém, um time entrosado, Cláudio Amigão. É, tem mais garotos, mas você vê ali na zaga o Tio que já joga também vários campeonatos, é um zagueiro experiente. Não é? Então, assim, vai ser um jogo equilibrado e nós vimos ali a campanha do JDA, né, que só perdeu para o Córrego Dantas na semifinal e fez uma bela campanha. Então, o jogo é equilibrado. O jogo equilibrado é a Copa Janela das Andorinhas. É a decisão, você acompanhando tudo aqui na tela da Nova TV. Futebol para você, 0-0. Aí vem o time do Janela, já cobra o lateral. Gutinho, aí a falta do Formiga. Aí chegou ali com muito gás o camisa 45, o Formiga. E a falta foi marcada, Cláudio. Formiga que eu disse que é um jogador importante para o JDA, né? Na sua armação,
também para desarmar. Então é um jogador muito ágil, que tá, sabe também, né, bater de fora da área, tem um bom chute, é um jogador completo. Aí falta perigosa contra o gol do goleiro Guilherme. Pediu dois na barreira, Felipe, o Zeca Urubu e o Pelé, experiente Pelé na bola. O Felipe pega muito bem nessa bola, chuta forte, três na barreira, pediu o Guilherme. É falta perigosa. Pega a distância o Felipe. Autorizado, Felipe, o chute, teve o desvio, o Guilherme faz a defesa. Aí o chute do Felipe, o desvio na barreira e o goleiro fez a defesa. Chega ali o Tailan, cortando tudo que tem direito. Formiga. Vai levando Formiga. O passe na frente. Luan vai marcar. Olha a chance. Bateu. Gol! Do JDA. De Formiga, camisa 45. Luan foi levando, levando, bateu no cantinho e a bola morreu no fundo do gol. É no talento, Cláudio Amigão. Luan, camisa 92, abre o placar na decisão. Nós estávamos falando como que Formiga é importante para esse time. Ele pegou uma bela visão de jogo, né? Deixou o Luan na cara do gol. Luan só teve o trabalho, a tranquilidade de abrir o placar. Abre o placar agora aos 5 minutos do primeiro tempo, que dificulta a vida do Janela. Mas é um jogo equilibrado, mas um jogador com categoria realmente pode fazer toda a diferença no jogo como Formiga. Aí Pelé tentou dominar essa bola, não conseguiu. 1 para o JDA, 0 para o Janela. Luan, camisa 92, batendo no cantinho, a bola tocou na trave ainda, né? E morreu no fundo do gol. O JDA quer mais. Lateral para o JDA. Gustavo, camisa 80 na jogada. Pelé. Trabalha a bola com Pedro Henrique. Cruzamento, goleiro Guilherme, que é isso? A bola quicou ali, quase traiu o goleirão do JDA. Formiga, passe errado. Olha o Janela chegando com perigo. Eliseu tenta tirar, fechou ali o David, camisa 10, despacha o perigo, Formiguinha. Negueba. Trabalha a bola com Gustavo. Se livrou da marcação. Negueba, vai carregando. Negueba, chegou na marcação, o Guilherminho. Lateral para a equipe do JDA. Está marcando o árbitro da partida, o Alexandre. O assistente é o Éder. E o outro assistente é o Allens. Negueba fez uma boa jogada, não é? Saiu jogando, se apresentou, mas carregou muito a bola e também não se apresentou ninguém para tabelar com ele também. Bola na área. Cortou Tailan. A sobra com Negueba. O JDA vai pressionando a equipe do Janela, tentava ali o Guilherme. Thiago. Aí tentou ligar ali pro David, camisa 10. David também é um jogador experiente, camisa 10. Já ganhou vários títulos jogando em vários times de Nova Friburgo. Então, nós temos aí jogadores experientes, não é à toa que esses dois times chegaram às finais, não é? Tem jogadores experientes mesclados com os mais jovens. E essa foi a diferença para que esses dois times chegassem à final. É a Copa Janela das Andorinhas. É a decisão, amigo. E você acompanhando tudo aqui na tela da Nova TV. Agora, a falta do Pelé em cima do camisa 20, Rebite. É o Rebite, né? O camisa 20 do JDA. Falta já cobrada. Negueba. Tailan cortou, completa ali o Felipe. David dominou, Eliseu, Formiga. Eliseu,
Vai tocando a bola, JDA pressiona ali o Janela. Pedrinho conseguiu sair jogando bem. Aí a bola na frente, acabou saindo em lateral, tentava dominar essa bola, o camisa 20, Ribite. Não conseguiu. Aliás, o Guilherminho, né, camisa 20, né? Guilherminho, eu falei Ribite, mas na realidade o camisa 20 do JDA é o Guilherminho. Magno, o que me chama a atenção, não é? Claro, o Janela tomou um gol aos 5 minutos e tem que marcar sob pressão. Tem tentado fazer uma marcação sob pressão, mas há de salientar a rapidez, não é? A mobilidade que tem os jogadores, alguns jovens jogadores do time do JDA que conseguem sair, né, da forte marcação do Janela com rapidez, com muita mobilidade. Aí ficou caído ali o jogador Negueba, camisa 11, se levantou, tudo bem com ele. E é difícil realmente parar esse time do JDA, um time muito entrosado. São jovens que jogam fácil, né, o Cláudio? Entrosamento de estudo, né? O que me chama, o que chama a atenção é a rapidez, né? Raciocínio, com que nós vimos na última jogada ali, o zagueiro super confiante, autoestima, saiu jogando, ligou o ataque. Muito boa equipe. Luigi, dois na marcação, Ribite chegou para ali, chegou com falta agora, o camisa 20 do Janela, Ribite. Aí chegou com falta em cima do Luigi. Formiga na bola. Aí o árbitro Alexandre está dizendo que é mais atrás. Essa cobrança, Eliseu cobrou rapidamente. E agora a falta do camisa 92, Luan, autor do gol do JDA. Aí o Felipe, conhecido como Zeca Urubu, o zagueirão Felipe, que já jogou no Friburguense, já foi profissional. Luan, se livrou da marcação, Ribite, chega com tudo ali, queria a falta o Luan, o Arthur deu apenas o lateral, tem pressa o Janela, David, vai carregando, três em cima do David, aí fica difícil, marcação para cima do David, e o Pelé agora é obrigado a jogar essa bola com o Felipe. Pedro Henrique, chega o JDA cortando por baixo, chega a defesa ali firme, Ribite. O Janela vai tentando passar pela forte marcação do JDA, tá difícil. E agora falta do Rony. E o negócio esquenta aí, hein? A discussão com o Formiga, um jogador nervoso. Aí o árbitro pede calma, adverte verbalmente. Aí o Gustavo, camisa 80, nervoso. A discussão com o Rony, camisa 11. Discussão danada, hein, Cláudio? São os nervos se aflorando, ninguém quer perder essa final. Alguns torcedores, né, alguns comandantes do Janela já cantaram vitória do Janela aqui antes da decisão. Então é um jogo que entrou já com muita rivalidade, né? E claro, o JDA não quer perder mais um título. Olha, cartão amarelo para quem? Confirmar depois. Exatamente. Eliseu cobra a falta. Bola na área. Quem é que sobe? Subiu a defesa cortando com o Tailan. Guilherminho dominou essa bola. Queria a falta. O árbitro marcou a falta em cima do Pelé. Magno, na jogada anterior que houve a confusão ali, nós vimos a categoria dos jogadores de defesa do JDA, não é? O Pedrinho e o Tio jogando, saindo, jogando com categoria, sem afobação, então existe uma diferença aí de categoria, também estão muito bem fisicamente, então isso faz a diferença num time. Aí você tem à frente da zaga um Formiga que sabe sair jogando, você tem um Negueba, você tem o Pedrinho, então é um bom time. Bola em profundidade, Tio e David. Tio e David, David aperta, Tio, leva melhor. É só tiro de meta para a equipe do JDA. Nova TV, futebol para você. Te mando um abraço para o nosso amigo Marquinhos da lanchonete Tutti Frutti, sempre apoiando o esporte em Nova Friburgo. Um abraço também para o nosso amigo Edson da Neon Pet Shop, para o seu Hélio
do Mercadinho São Jorge, esse mesmo mercadinho aqui do lado do campo, do lado do estádio aqui do Seu Hélio. Um abraço também para os diretores da Nova TV, o Marconi e o Endo, que dá essa estrutura para a gente fazer essas transmissões, né, Cláudio? Com exclusividade, né? Se não fosse a Nova TV, não teria aí o melhor do futebol na telinha. E é um prazer para a gente levar essas imagens, né, para o torcedor. Nós estamos vendo aqui a Janela das Andorinhas lotada. Muita gente, um público enorme aqui, como poucas vezes vi. Hoje um público enorme, muitos carros. Então, assim, é um sucesso essa Copa Janela das Andorinhas. É a falta em cima do Pedro. Aliás, o Pedro que acabou cometendo essa falta, né? O camisa 13 do Janela, ele caiu entre os jogadores ali, mas fazendo a falta, né? Eliseu faz a inversão. Aí não consegue dominar essa bola. Lateral Janela. O Iago, né? O camisa 15, está jogando na lateral. Aí o Eliseu fez a inversão, foi muito forte. O campo pequeno também, né? Tem que ter uma precisão danada. Vai chegando Janela, deu bobeira. Recupera, Ribite. Passe errado, Gustavo. Luigi dominou. Olha o Luigi! E a falta! Cartão amarelo para o Felipe. O Luigi dominou essa bola. Ia ficar de cara com o goleiro Tigrão, o Thiago. E o Felipe foi obrigado a cometer essa falta. É, o time do JDA, o time do Janela tem que tomar muito cuidado, porque, né, tá tentando o empate, mas tem pela frente uma equipe muito rápida, que sai muito bem no contra-ataque, com uma defesa muito segura, com um meio de campo que liga muito bem, que sai, faz muito bem essa transição. Então, assim, tem que tomar muito cuidado para não levar o segundo de um jogo que é equilibrado e que ficaria difícil jogar contra um time como o JDA com 2-0 no placar. Então tem que tomar muito cuidado e não desguarnecer para que não tome o segundo gol. Aí falta perigosa contra o gol do Thiago. 5 na barreira, pediu o Thiago. Falta perigosa, pode ser o segundo gol do JDA. Guilherme na bola. O árbitro vai autorizar. A cobrança por cima do gol. Não caprichou o Negueba, camisa 11. Aí perdeu a chance de fazer o segundo gol. Aí o tiro de meta para o Thiago. Aí o Zeca vai fazer a cobrança. Tio gritou eu, de cabeça. Formiga, lançamento para o ataque. Felipe de cabeça, corta o perigo. Iago vai fazer a cobrança do lateral, camisa 15 do JDA. Pediu na frente o Negueba. Guilherme, cortou ali o Felipe. Pedro Henrique, Luigi aperta. É aplaudido pelo banco de reservas do JDA. Um para o JDA, gol de Luan, no, camisa 92. 0 para o Janela. Pelé faz a proteção. Iago, Pelé. O Tailan de cabeça. Aí o jogo começa a ficar feio nesse momento. David. Olha o David. Aí o chute para o gol. Que perigo! Ele viu o goleiro adiantado, usou a experiência, deu aquela olhadinha rapidamente e quase surpreende o goleiro Guilherme, Cláudio Amigão. David usou toda a sua experiência, sabendo que está difícil penetrar na zaga do JDA. Tentou agora o gol de longe, quase pegou o goleirão de surpresa. Rony. Corta o perigo, a defesa do Janela, aliás, do JDA. Que o Janela está apertando, deu bobeira o Ribite, recupera, Negueba. Guilherme! E o Thiago fez a defesa. A bola saindo em lateral, o campo pequeno e o jogo fica pegado, né, Cláudio? E dois times, não é um campo pequeno para dois times que têm força física. A gente pode observar isso, dois times que têm atletas com força física, muita mobilidade e complica um pouco o jogo às vezes. Olha o Luigi,
O árbitro está marcando falta. Falta a favor do Janela. O árbitro Alexandre em cima do lance pegou essa falta, né? Formiga. Lançamento para o Guilherme. Thiago sai, faz a defesa. E a visão e a inteligência que tem o Formiga? Exatamente isso que eu ia dizer. Ele está todo momento olhando, sempre antevendo uma jogada importante. E faz toda a diferença no jogo até aqui. Pedrinho se esforçou. Luíde, camisa 3. Luíde para o Guilherme. Arrumou um espaço na sequência. Falta. A falta do rebite. Camisa 20 em cima do Guilherme. O Guilherme ajeitou para chutar na sequência. Falta, Cláudio Amigão. Falta perigosa. Dois jogadores num campo apertado, né? Um campo de dimensões pequenas. Mas o time do JDA tem saído muito bem aqui porque seus jogadores são muito ágeis, realmente é uma equipe entrosada e a gente pôde confirmar aqui nessa jogada, uma jogada feita entre o Luíde e o Guilherme. Mais uma falta agora, né, o Tio se apresenta também, o zagueirão, para tentar bater. Formiga, cobrança, a bola explode na barreira, sobra com o Iago. Iago se livrou da marcação, chega Pelé com a experiência, ganha frente, faz a proteção, Iago tenta roubar a bola. Aí a bola saiu, segundo o bandeira Éder. Tiro de meta para o Janela, tem pressa. O jogo não para, o jogo é quente. Rony ganha o lateral, apertou ali o Negueba, tem pressa. E na sequência, o Guti foi devolver essa bola para o Rony e acabou errando, né? É a decisão da Copa Janela das Andorinhas e você acompanhando tudo na tela da Nova TV Canal 14. Direto de Janela das Andorinhas, é a terra do caqui, né, Cláudio? É, a terra do caqui, a terra da plantação, a terra do turismo, do cantinho do peixe, do seu Hélio e de tantas outras pessoas que fazem desse lugar aqui um lugar único. Não quis saber de brincadeira, o camisa 11, o Negueba. Aí o Rony, camisa 11, cobra o lateral, o Pelé domina no meio. Pelé, Pedro, fez o giro na sequência, a falta foi marcada. Olha a falta em cima do Pedro Henrique, tá sentindo? A falta para o Janela. Aí o Pelé demorou muito, né, fazer a inversão, né? É num jogo em que você tem pouco espaço, o time do JDA marca bem... Marca muito bem. Janela marca bem também. Então, um campo, dimensões desse tamanho, você tem que ser rápido, ágil na jogada. Um, dois, tabelar rápido, porque senão você não encontra espaço. Aí falta para o Janela. Felipe bate bem nessa bola. Aí conversa ali com Guti. Gutinho, camisa 25. Goleiro Guilherme vai ajeitando a sua barreira. Vai ser autorizado o Felipe. Pega a distância. Felipe. O chute teve o desvio na trave. Olha a chance. Corta a defesa. Corta Tio. O chute do Felipe. Bateu na trave, Cláudio Amigão. É, bateu, mas desviou na barreira, quase que... Conseguiu trair ali o goleirão ali do JDA, que conseguiu, acho que encostar a mão ainda na bola e bateu na trave. E não tinha ninguém na área do JDA ali, por parte do Janela, para colocar essa bola para dentro. Sorte para o JDA. Aí fica caído o goleiro Guilherme, está sentindo ali. Depois dessa bola na trave, vai dar uma esfriada na partida, nessa decisão. E como é que fica o coração do Hélio, né, que é presidente do Janela, né, porque o filho tá comemorando parcialmente, né, o jump. Aí vai cobrar o lateral o Rony. Bola na área, quem é que sobe? Felipe ganha frente, faz a proteção. A bola saiu.
Manda seguir o árbitro. Guilherme, contra-ataque perigoso do JDA. Guilherme vai carregando essa bola. Tocou na frente. Na sequência, falta. A falta em cima do Guilherme. O camisa 20 do JDA foi carregando essa bola. Na hora do passe ali, acabou sendo derrubado, Cláudio. É o que eu estava dizendo, o JDA está tentando, equilibrou o jogo, está tentando fazer uma marcação sob pressão, mas os jogadores do JDA estão muito ágeis. Olha a rapidez que eles saíram em 2, 3 toques para o ataque, quase chegaram no gol. Se não tivesse a falta, chegariam dentro do gol novamente, janela das andorinhas. Então, acabou fazendo uma falta, parando a jogada, porque poderia... Né, o JDA poderia fazer o segundo gol numa jogada de contra-ataque como essa. Então, Janela tem que ficar muito atento, né, ao pressionar, ao levar todo o time para frente, pressionar o time do JDA, porque não pode desguarnecer a sua zaga. Ter um gol aqui pode ser fatal num jogo tão equilibrado. Aí a falta para o JDA. O presidente da Liga Nova Friburgo de Desportos presente aqui também nessa decisão. Em Janela das Andorinhas, o presidente da Liga que acompanha, né, todas as finais, todas as competições em Nova Friburgo. Esse é o papel realmente do presidente da Liga, né? Muito atuante, o Geraldo Eringe. Daqui a pouco a gente vai chamar ele aqui na nossa cabine aqui para poder dar uma palavrinha, né? Importante, né? Enquanto isso, os jogadores do JDA vai ajeitando a bola ali. O Alexandre agora vai contando a barreira, o goleiro Thiago vai ajeitar a barreira, falta perigosa, o JDA vai vencendo por 1-0, gol de Luan, camisa 92. E agora na bola está ali o camisa 25, Eliseu. Foi uma falta em cima do Guilherme, o Guilherminho, né, melhor dizendo, camisa 20. Então Eliseu e Guilherminho ali na bola. Vamos ver quem vai fazer a cobrança. Goleiro Thiago muito preocupado. Vai ajeitando a sua barreira. A barreira vai andando, vai tendo dificuldades ali o árbitro da partida, o Alexandre. Pode ser o segundo gol do JDA. É muito perto. Eliseu, tá autorizado. Eliseu. A cobrança, a bola foi por cima do gol. É só tiro de meta para o Janela. Nova TV, futebol para você. Presidente da Liga Nova Friburgo de Desportos, presente aqui, acompanhando essa decisão. A torcida vai apoiar em peso o presidente, tudo bem? Tudo bem, Magno. É um grande público, entendeu? Isso é bom para a comunidade aqui e para a cidade, né? Que a gente ainda vê ainda que o futebol ainda traz ainda uma grande público para poder prestigiar as competições. Agora, Geraldo, é o time do pai, né? Que é o Hélio, o time do Janela, contra o time do filho, JDA. Mas não é porque é de família que tem jogo fácil, não. Não, porque a amizade, o carinho, isso aí é fora do campo. Dentro do campo, cada um defende o seu clube, entendeu? E eu acho até bacana isso, porque eles são muito amigos e a gente vê isso aí acontecer sem problema nenhum. Uma discussão danada agora nesse momento, Geraldo. É um jogo pegado, ninguém quer perder, é verdade. O time do Janela quer buscar o empate. Tá aí o camisa 7, o Zé Carubu, né? O Felipe... Vai fazer essa cobrança, já Geraldo vai falar a importância de um presidente acompanhar todas as competições em Nova Friburgo, né? Eu não sei de onde o presidente arruma tanto tempo assim, já o Geraldo vai falar. Depois dessa cobrança do Felipe, 3 na barreira, pediu o Guilherme. Felipe, o chute! Aí a bola foi embora pela linha de fundo, né? Geraldo, aonde você arruma tanto tempo para acompanhar as decisões, os campeonatos em nossa cidade? Ô, Magno, a gente tem que estar... Quando a gente assume uma responsabilidade, conforme a gente assumimos na Liga, a gente sabe de que a gente tem que, às vezes, se sacrificar um pouco, deixar um pouco a família no momento de lado e poder estar sempre onde está acontecendo os eventos. Por quê? A gente só consegue aprender vendo e assistindo as competições, entendeu? E isso, graças a Deus, eu gosto muito de estar sempre participando, entendeu? Vendo os eventos para a gente estar sempre atualizado com o que está acontecendo na cidade. Tá certo, esse é o presidente Geraldo Eringe, o presidente da Liga Nova Friburgo de Desportos. 1 para o JDA,
0 para o Janela. O jogo continua pegado, né, Cláudio Amigão? Com o time do Janela querendo o empate de qualquer maneira, mas está difícil. Aí o Felipe agora se atrapalhou com o goleiro Thiago. Escanteio para o JDA. Já já Cláudio Amigão vai falar após a cobrança do escanteio, porque é muito rápido. É muito rápido, né, Gueba? Vai ajeitar essa bola. Vai fazer a cobrança do escanteio. Autorizado, né, Gueba? Cruzamento na área, quem é que sobe? De cabeça, o Luan! Que perigo! Sem nenhuma marcação, camisa 92, Luan quase marca o segundo gol. Que perigo, Cláudio. Luan está muito bem na partida, ele se apresenta em todas as jogadas, assim como todo o time do JDA se apresenta e quase marca novamente. Ele que foi o autor do único gol da partida até agora. Você falando do presidente agora da Liga, né, ele deve estar muito feliz, né? Nós estamos aqui do lado do José Eringer, feliz com a quantidade de público aqui, o sucesso dos campeonatos pós a pandemia aqui na cidade. Nós estamos vendo aqui um grande público em Janela das Andorinhas. E também o sucesso na organização desse campeonato, não é? Do campeonato da Janela das Andorinhas, mais uma edição. É a falta agora em cima do Luíde, o bandeirinha Éder marcou essa falta, né? E mais uma falta a favor da equipe do JDA. Você vai acompanhando a decisão da Copa Janela das Andorinhas com imagens de Patrick Canella. Um para o JDA, 0 para o Janela. 3 na barreira, está pedindo o goleiro Thiago, conhecido como Tigrão. É, rapaz, o Tigrão já está acostumado a agarrar nessas competições aqui em Friburgo. 3 na barreira. O JDA vai tentar... Aí o chute agora do camisa 15, o Iago, não pegou muito bem nessa bola não, na cobrança de falta, né? É só tiro de meta para a equipe do Janela, né? A equipe do Janela que sofreu também durante a competição, né, Cláudio? Com vários jogadores disputando a Copa Noroeste. Teve esse problema, o Janela teve esse problema, mas continuou mantendo ali o nível, chegou a essa final aí com méritos, fez uma bela campanha. Não é claro, o JDA foi ali o primeiro colocado na fase classificatória, mas o Janela das Andorinhas veio logo a seguir com também uma bela campanha, apesar de todos os problemas, por ter que ceder jogadores. Gutinho. Pedro Henrique tentou o cruzamento, a bola chegou na área, olha a chance do gol. Aí tentou o chute ali, o camisa 19, o Pitt. Pelé com a sobra, o chute. A bola tocou no jogador do Janela. Tocou ali no Pedro. Aí o chute do Pelé tinha a direção certa. Pelé que ficou sozinho ali de frente para a área. Se não tivesse o desvio, poderia ter saído o gol do Janela. Acabou tirando essa bola o Pedro, camisa 13, próprio jogador do Janela. Rony. Lançamento para o David. David tenta o domínio. Formiga. Iago. Trabalha a bola na frente com o Guilherminho. Chega na marcação, Pedro. Pelé recupera para o Janela. Gutinho não consegue dominar no meio. Negueba. Gustavo. Olha o JDA chegando com perigo. O chute do Negueba. Aí o Negueba agora foi fominha, né? Que chegava em posição boa ali. O Iago, né? Mas há de salientar que, pô, uma bela jogada. Muito bem construída. Só que o Negueba não teve a tranquilidade. Se empolgou e, né, não pegou na melhor perna dele e isolou a bola. Mas foi um bom ataque do time do JDA. Geraldo Eringer, que já foi presidente, já vai falar o Geraldo, cortando ali o Eliseu. Você que já foi presidente do Vargem Alta, né? Um time campeão em Nova Friburgo, ficou conhecido na sua gestão. Não só em Nova Friburgo, como em toda a região, né, Geraldo? O campo lá é pequeno. E aqui também é. O que, os times têm que fazer para poder chegar com perigo até mesmo ao gol? Ô, Magno... Se ele colocar a bola no chão, como o campo é pequeno, ele vai conseguir ali, pelo menos ali, arrumar uma falta, alguma coisa, que vai ficar mais fácil, porque o chutão aqui não resolve. Então ele teria que botar essa bola no chão, caminhar com ela, e aí sim, ele conseguiria um objetivo melhor na jogada, no caso dessa jogada que a gente vimos agora. Ah, entendi.
Às vezes o jogador quer chutar de qualquer maneira, de longe, né? Acaba ficando difícil, né? Agora um escanteio cobrado de forma bizarra, né, Cláudio? É, o time de Janela que tá tendo dificuldade de chegar aí. Nós temos ali uma linha, poxa, do JDA de respeito, que é o Tio, o Eliseu, não é? O Pedrinho. Então é difícil entrar nessa zaga, então tem que aproveitar todas as chances que tem. E não pode ser tão displicente ao bater o escanteio assim. Gutinho se livrou da marcação, Gutinho vai levando essa bola. Olha o Janela, David, o passe na frente pro Pitty, olha o Pitty. Aí o Tio não quis saber de brincadeira e corta ali o perigo. Cartão amarelo para o jogador do JDA, o Pedrinho. O Pedrinho foi punido com cartão amarelo. Lateral para o Janela, Rony na cobrança. Um para o JDA, zero para o Janela. Bola na área, quem é que sobe? Subiu cortando a defesa do JDA. Negueba tenta emendar o contra-ataque. Gutinho, Guilherminho. Guilherme se livra da marcação. A briga é boa. Chegou por ali também o camisa 20, o Ribite. O jogo começa a ficar embolado, Cláudio. E Negueba. Olha o Negueba. Ia deixar o Felipe para trás. O Felipe sentiu que ia ficar para trás. Aí usou o corpo e fez a falta e está reclamando com o árbitro, o Cláudio amigão. O Felipe, que é isso? Felipe não gostou porque ele não achou que fez a falta, não. Foi de corpo, né? E o Negueba também deu uma ajudinha. E o Felipe já tem amarelo. Já tem amarelo, já, mas o Negueba também ajudou, né? Ajudou, acabou aumentando um pouco a queda, não é? E o juizão caiu e marcou a falta. É, a falta corretamente, né? O Felipe foi no corpo. E agora a Formiga na cobrança. De falta, Gustavo Caldas, jogador também do Unidos do Alto. Formiga, a cobrança de falta, Thiago rebateu, olha a chance, Guilherme, a falta. A falta em cima do jogador do Janela, o goleirão rebateu, hein? Bateu roupa o goleirão, hein? Nós já vimos muitos gols saírem assim, se deixar a bola quicar antes, cria problema para o goleiro, então tem que se antecipar, não é? É mais um lance de perigo aqui, um jogo que está... Um jogo que está pegado entre duas equipes muito equilibradas. Fica sentindo ali o Tailan, o zagueirão do Janela. Aí o goleirão Thiago vai ali, levanta o Tailan. Realmente, se deixar a bola quicar, complica a vida do goleiro, hein? Felipe. Aí cobra a bola buscando sempre o David. O Pitty subiu de cabeça, não achou nada. Lateral para a equipe do Janela. O Janela vai tentando de qualquer forma. Gutinho, David, tem espaço, bateu pro gol! Que perigo! O David recebe essa bola sempre visando o chute pro gol. Mas eu quero salientar aqui, o David, né, é um jogador já experiente, mas quem melhorou muito na partida em ter articulado as melhores jogadas e cresceu muito é o Gutinho. É um bom jogador, um bom talento do time do Janela. Pelé de cabeça, Felipe aperta ali o Luigi, tá procurando a bola o Felipe, Luigi, na sequência o Tailan. Os meninos do JDA vão dando trabalho para os jogadores mais experientes ali, o Felipe, o Pelé, Iago, Pelé, tenta evitar a saída de bola o Felipe, não conseguiu, que é isso Felipe, o Felipe tá... Batendo cabeça, hein? Janela que tem uma zaga também experiente, não é? Duas boas zagas, JDA e também Janela, duas zagas experientes. Mas, assim, o ataque do JDA tem trazido muitos problemas. Um ataque muito veloz, que articula muito bem. Então, Felipe e Pelé com muito problema. Escanteio cobrado, quem é que sobe, subiu o Tailândia de cabeça. Thiago gritou, eu socou de maneira errada. A bola na área, vai sair o gol! Thiago faz a defesa! Teve dificuldade em socar a bola o goleirão Thiago. David recebe essa bola. David contra Eliseu, cruzamento na área. Formiga, corta de cabeça. O Janela com Pitty. Vai levando na linha de fundo o Luan por baixo. Lateral para o Janela e aplaudido ali o Luan. Tem perto o Janela.
vai tentando de qualquer maneira o empate. A bola com o Pelé, trabalha atrás com o Tailan. Tá difícil. E agora a bola saiu. Saiu a bola. Aí fica caído o Negueba. Tá caído o jogador do JDA. É o Luan, na verdade, né? O Luan tá sentindo ali. É a decisão da Copa Janela das Andorinhas, direto da terra do caqui, né, Cláudio? Acabou o caqui, você fica ou vai embora, Cláudio? Não, hoje não tem caqui, hoje tem final, uma grande final. Ainda não é época de caqui aqui em Janela das Andorinhas. Os pés estão secos, nós estamos vendo aqui, grande produtor, mas aí, a final é uma belíssima final entre JDA e Janela. Nós estamos vendo aqui um jogo muito equilibrado, de equipes que têm jogadores experientes, mesclado com jogadores mais jovens. Então, assim, nós estamos chegando aí aos 40 minutos do primeiro tempo, num jogo muito equilibrado, onde a Janela, JDA aproveitou melhor a oportunidade e abriu o placar, mas o segundo tempo promete. Segundo tempo promete, é verdade. O JDA vencendo por 1-0 com o gol de Luan. O Janela vai tentando o empate. Daqui a pouco o Cláudio vai falar se a família Eringe aumentou ou não. Não sei por quê. Aumentou a família Eringe? Estão dizendo que a família Eringe vai aumentar, mas você precisa me explicar também melhor sobre isso. Eu não sei de onde veio essa notícia, mas a gente vai ficar sabendo no intervalo. Pode ficar sabendo antes do intervalo, porque o presidente da Liga Nova Friburgo do Desporto, Geraldo Eringe, família Eringe é a família grande, né? E a cada vez aumenta mais, né, Geraldo? Vai aumentar, Geraldo? Não, Magno, agora tá parado lá, entendeu? De vez em quando aparece o neto, mas no momento a gente está parado aí, porque já tem bastante neto já. Tem gente que quer entrar na família, mas é difícil. O chute do Pelé, aí o Pedrinho cortando. Mas sempre tem uma vaguinha, né, Geraldo, para entrar na família, né? Ô, Magno, se for gente boa, tem. O Cláudio Amigão quer entrar na família, que é isso, Cláudio Amigão. Quer entrar na família Eringe, família tradicional, família lá do Benfica, né? Família de Benfica, que tem um time de futebol lá também, né? Que tá disputando a Copa Rural. O Geraldo, ó. O Geraldo falou que pode entrar, se for gente boa, o Cláudio Amigão é gente boa. E a falta do Formiga, hein? Em cima do Rony. Valorizou também o Rony. A torcida pede cartão amarelo para o Formiga e o árbitro não deu. Vou te contar aqui sobre um pouco da família Eringe. Depois da falta, né? Ah, então tá. Mas olha só, eu tenho um tio que é casado, não é? Casado com uma Eringe. E lá atrás eles descobriram que eram primos, porque realmente descendem da mesma família Eringe. Casaram, né? Meu tio casou com uma Eringe e descobriram que os antepassados também eram de Eringe. Vai ter uma atualizada aí na família aí. Daqui a pouco vai entrar aí, né? Mas tá bom, Cláudio sabe de tudo. Cláudio é história, né? História purinha. Falta perigosa contra o gol do Guilherme. 4 da barreira. Pelé vai fazer a cobrança. Felipe! Que desagradável! Que isso, Felipe! Que isso! Pegou muito mal nessa bola, Felipe. Felipe não tá muito bem na partida não, hein? Não, tendo muito trabalho olhando a defesa. E o público vai ao delírio, mas de forma negativa, né? Vaiou a jogada, porque, poxa, JDA é uma equipe difícil ali de se penetrar, uma zaga boa. E o Felipe desperdiça sendo displicente nessa batida. Luigi dominou essa bola. Olha o Luigi! O Tailan teve dificuldade agora, hein? Tailan chegou na hora H, tirando essa bola com dificuldade. Que jogada do Luigi, hein? Ia marcar um golaço. Escanteio para o JDA, que vai sobrando em campo. Guilherminho na cobrança do escanteio. Goleiro Thiago preocupado. Bola na área. Cortou a defesa de qualquer maneira. A sobra com o Tio. Olha o Tio. Aí tentou por cima do gol o Tio. Aí pede desculpa o zagueirão do JDA, que jogou já no Friburgo Sport, né?
no campeonato da cidade. Felipe tem pressa. Tentou de cabeça o Pitty. A sobra com o Rony. Rony vai carregando essa bola. Trabalha com o Pitty. Três na marcação. Chegou Eliseu. Pitty tenta levar da marcação. Pedrinho é aplaudido. E a torcida ali do JDA, a torcida feminina, fazendo bonito. Tá todo mundo de preto ali, hein? A torcida feminina do JDA. Lateral para o Janela. Gutinho vai tentando. Chega Formiga, vibra. Formiga acaba sendo ídolo da torcida do JDA, né? É um jogador de habilidade, porém também brigão, né? Foi expulso nas semifinais. Olha a bola na área. Cortou ali. O Luan, agora sim o Negueba, contra-ataque perigoso, Negueba vai carregando a bola, Negueba deixou para trás Tailan, olha o chute para o gol e a bola passou perto. O Pedrinho queria essa bola de qualquer maneira. Grande jogada do Negueba. Deixou para trás o Tailan, Cláudio Amigão. Uma grande jogada do Negueba, mas ele tentou chutar quando tinha um 3 ali sozinho na área. Né? Então o JDA perdeu a oportunidade de fazer o segundo gol. Negueba tentou definir a jogada, não foi feliz. Tinham 3 jogadores, os jogadores do JDA ficaram chateados com o Negueba porque esperavam receber a bola para definir e fazer o 2-0. Agora a falta do Guilherme em cima do Pitty, o Guilherme tomou o cartão amarelo. Geraldo Eringe, jogo pegado, finalzinho, JDA atacando, levando perigo. É, Magno, ele tá pegando os contra-ataques, eles estão jogando no abafo, né, o time do... Aí eles estão pegando no abafo, só que agora uma jogada que saiu 3 contra 1, que eles poderiam trabalhar mais a jogada, ele preferiu definir a jogada e não foi feliz aí na conclusão da jogada. Aí fica ali o jogador Rony, aí com um estilo diferente, cabelo pintado, o camisa 11, tá sentindo ali, Cláudio? O Rony, né? E mais uma falta para o Felipe cobrar. Felipe, a cobrança de falta. A bola foi embora pela linha de fundo. O Pelé fechava por ali. Não tocou. Vamos até 49 minutos nesse primeiro tempo. JDA vencendo de 1-0. Nova TV, futebol para você. E você acompanha tudo o que acontece no esporte em Nova Friburgo e região, no Arena do Esporte, toda segunda-feira às 7 da noite, na telinha da Nova TV, Canal 14. E no Arena do Esporte teremos toda a cobertura da final do Campeonato Municipal Sub-17, Friburguense e Nova Friburgo. Uma decisão impressionante. Pitty vai carregando. Então você vai acompanhar no Arena do Esporte, toda segunda, 7 da noite, na Nova TV, Canal 14. Cobra lateral, Gustavo. Negueba. Alexandre está marcando falta a favor do Janela. Tailan tem pressa. O Arthur diz que foi mais atrás. Pede a bola, o camisa 20, Ribite. Felipe, lançamento em profundidade, buscando o Pedro Henrique. Teve o toque do Iago, lateral para o Janela. Tem pressa nesse finalzinho, quer um empate antes de terminar o primeiro tempo. David caiu, pediu falta, manda seguir. Formiga no contra-ataque. Luiz pediu, na hora do passe não caprichou Formiga. A bola ainda com o JDA. Luan vai carregando, pediu na frente o Guilherminho. Guilherminho, a bola saiu. É lateral para a equipe do Janela. Cláudio Amigão, finalzinho de primeiro tempo, o jogo até aqui. Jogo até aqui um jogo muito disputado, não é? Preciso dizer que são duas equipes que se equilibram, né? Tem uma linha de zaga Janela experiente, né? Um time experiente contra um JDA, de jogadores que mesclam experiência. Olha Cláudio Luigi, olha o Luigi. Tocou pro Guilherminho, Pelé deu o bote na hora H, consegue cortar. Rony vai carregando essa bola, caiu. O Arthur manda seguir, lateral para a equipe do Janela. O jogo é pegado, finalzinho. Finalzinho muito disputado de primeiro tempo. O Janela quer o gol de empate de qualquer maneira. O Arthur já olha para o relógio. Vai terminar o primeiro tempo. Corta de qualquer maneira a Formiga. A sobra do Janela.
Rebite, bola na área, sobe de cabeça Gustavo. Impedimento do ataque do Janela, pode completar, Cláudio. Jogo muito disputado, né? Até chutaram a bola aqui, cortar o time do JDA, acabou pegando ali a mesária, a orelha da mesária, né? Estão socorrendo ela. Enfim, mas um jogo assim no primeiro tempo muito disputado, não é? Onde o JDA soube aproveitar melhor a oportunidade que teve. E um time que se mostra mais entrosado em campo e com vontade de levar esse título. Olha o David. Passe errado. Negueba, o passe era pro Luigi. Subiu a bandeira marcando impedimento do ataque do JDA. Felipe faz a inversão. Sobe de cabeça o Luan. Pelé. Pitty, queria a falta, o árbitro vai seguir. Tio vai despachar o perigo. Bola para frente. A bola não vai sair no momento que o árbitro Alexandre apita o final do primeiro tempo. De 1 para o JDA, 0 para o Janela das Andorinhas. Vamos a um breve intervalo, voltaremos na sequência com o segundo tempo da Copa Janela das Andorinhas. Nova TV, futebol para você. Nada melhor do que curtir os bons momentos com quem a gente gosta da lanchonete Tutti Frutti. Hambúrgueres, salgados, tortas e vários tipos de sanduíches naturais. As melhores opções de sucos naturais e sorvete de dar água na boca. E tem aquele pãozinho fresquinho na chapa com cafezinho especial e uma deliciosa tapioca feita na hora. Qualidade e bom atendimento é na lanchonete Tutti Frutti. Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à rodoviária urbana. Carinho, companheirismo e fidelidade. Estas incríveis criaturas nos fazem felizes, nos enchendo de amor. A Neo Pet Shop sabe bem disso e da importância de cada um deles em sua vida. Por isso, há 40 anos está com você, levando o melhor em alimentos, medicamentos, higiene e, claro, aqueles mimos que o seu pet adora. Neon Pet Shop. Bichinhos saudáveis, famílias felizes. A cada dia, a cada passo, a cada movimento que fazemos, é pensando no melhor para você. Há 10 anos, começamos a construir essa história com confiança, profissionalismo e dedicação. E hoje, a Estação Saúde tem a sua cara, seu jeito e tudo o que você precisa. Te queremos com saúde e feliz. Estação Saúde. Fazer parte da sua vida é o nosso maior presente. Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes, com a paisagem deslumbrante de Janela das Andorinhas. No cantinho, você encontra uma paisagem com área coberta, parquinho para as crianças, mesa com distanciamento, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem. Com as famosas porções de isca de tilápia, você come aquele peixinho gostoso com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados, das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Eringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Eringer. Mais economia no seu lar. Churrasquinho Grill e Sushi, além do suculento espetão de picanha, você desfruta da nossa cozinha japonesa com o melhor sushi man da cidade. As duas opções em um só lugar, um ambiente familiar e muito confortável. Que tal uma picanha completa com 5 guarnições, mais entrada de pão de alho e linguiça grátis por apenas R$114? Isso mesmo, R$114. E para sua maior comodidade, faça o seu pedido sem sair de casa, acessando o site www.churrasquinhofriburgo.com.br. Churrasquinho Grill Sushi, Rua Pastor Meyer, Paissandu. Delivery 2523-9792.
Muito bem, de volta do intervalo, Copa Janela das Andorinhas, decisão 1 para o JDA, gol de Luan, 0 para o Janela. Do meu lado, o presidente da Liga, Geraldo Eringe, e aqui também, Cláudio Amigão. Cláudio, o que você achou desse primeiro tempo, hein? Primeiro tempo é como esperávamos, uma final contra com duas equipes que se equivalem, duas equipes de bom nível técnico, que fizeram boas campanhas. O JDA, então, fez uma ótima campanha, conquistando todos os pontos possíveis. Janela teve alguns problemas, não é? Porque teve que ceder a alguns jogadores, mas está aqui inteira nessa final. Nós vimos aqui um primeiro tempo muito disputado, um primeiro tempo equilibrado, onde JDA mostrou melhor entrosamento, jogadores rápidos, também tem uma linha defensiva com Pedrinho, Tio, também o Eliseu, que são jogadores que estão acostumados a jogar campeonato. Então, e o Formiga à frente, fazendo essas ligações, um ataque ali com o Luan, que fez o gol em 5 minutos, cinco minutos, assim, desarticulou um pouco o time do Janela, que passou a pressionar o JDA, mas assim, JDA muito bem postado em campo, não deixou com que o Janela pressionasse muito e ainda perdeu outros gols. Mas eu acho que para o Janela conseguir algum êxito nesse jogo, ele vai ter que botar a bola no chão, não é? Não vai adiantar chutão, sair fazendo ligação direta da defesa, que nós vimos várias vezes. Não, vai ter que botar a bola no chão, tem bons jogadores para conseguir alguma coisa contra o JDA, que é um time bom, sim, um time que tem porte físico e também técnico. Tá certo. Geraldo Eringe, presidente da Liga Nova Friburgo de Desportos, presente aqui nessa decisão. Mais uma decisão, né, Geraldo? Você já foi presidente do Varge Alto, você montava um timaço, é verdade. Agora, o Janela tem um time bom, é verdade, jogadores experientes. Mas hoje quem está mandando no jogo é o JDA, é a nova geração do futebol? Sim, Magno, a gente está vendo aí que tem alguns jogadores ainda mais experientes, mas a gente está vendo um monte de garoto aí que a gente está vendo que está sobressaindo muito bem nesse campeonato. E o futebol é assim, cara, você tem que mesclar às vezes, porque só a juventude não chega e só a experiência também não chega. Então, quando você mescla aí o time, você fica com uma qualidade bem melhor, entendeu? E a gente está vendo ali os dois times muito pegados, muito com vontade. O JDA um pouco mais disposição do que o Janela, mas um segundo tempo aí que eu acho que promete muita coisa ainda para esse grande público que está aí presente, poder vibrar aí no final aí com quem for campeão aí, que eu acho que a torcida está meio dividida aí hoje. Está dividida, é verdade. Ô Geraldo, eu vi que na hora que o Felipe, né, conhecido como Zeca Urubu, cobrou uma falta de forma displicente, você fez uma cara que não gostou muito. O Felipe já jogou com você na época do Varge Alta, né? E hoje ele não está muito bem, não? Sim, o Felipe jogou com a gente lá no auge da carreira dele, um excelente jogador. E eu não sei se hoje as falta que eu vi ele batendo, ele não está assim conseguindo pegar ela muito do jeito que ele sempre soube bater, entendeu? Nervosismo eu não creio que é, porque ele é um cara experiente, entendeu? Mas jogador é aquilo, tem dia que não está para ele, né? Então, mas de repente aí no segundo tempo aí ele pode voltar aí o Felipe do passado aí e fazer uma grande jogada aí e sair gol também, né? O que você achou da arbitragem do Alexandre? Cara, uma arbitragem que não comprometeu nada, entendeu? A gente vê que geralmente, quando o árbitro ele não é citado pela torcida, geralmente o trabalho dele é bom. E hoje a gente está vendo aí, momento nenhum a torcida está citando a arbitragem. Então, eu acho que está sendo um grande trabalho. Tomara que continue assim até o final para que não interfere em nada, entendeu? O jogo de arbitragem. Tá certo, Geraldo Eringe, obrigado pela participação marcante aqui na nossa transmissão, aqui também o Cláudio Amigão. Então vamos acompanhar a segunda etapa, o segundo tempo de JDA e Janela das Andorinhas. Já vai começar o segundo tempo, tá aí no detalhe, o camisa 30, Dodô, Dodô conhecido aí no Janela das Andorinhas, o homem que senta no pirulito de Janela das Andorinhas, tá aí o Dodô no banco de reservas, né? Somália conhece muito o Dodô, né, Somália? Ah, Dodô que gosta de ficar ali no espirulito ali, né? Fez o aquecimento, entrou atrasado, mano. Assinou a súmula atrasado. Ele que gosta muito de você também, mandou um abraço pra você. Tá certo, esse é o Dodô, chegou atrasado. Será que o Dodô estava lá pra aldeia? Somália assume, hein? O presidente da liga tá aqui ainda, Somália assume, hein?
Somália, técnico e presidente do Córrego Dantas, assumem. Assume o sub-20 do Friburgo Esporte. Tomou um susto, né, o presidente? O presidente tomou um susto. O presidente Geraldo Erinde aqui presente ainda tomou um susto, né? Assume o sub-20 do Friburgo Esporte, que vai começar, né, o 15 e o 20. Não, ele é um grande treinador, um rapaz muito educado, sabe conduzir aí a garotada e vocês... O Friburgo Esporte está muito bem aí com o treinador. Isso aí, então Somália assumiu. Não precisa ficar desconfiado. Cláudio fez uma cara também. Cláudio também assumiu. Cláudio assumiu a diretoria, né? Somália é um rapaz bom, né? De talento. Tem aí muito futuro. Vamos lá, ele vai assumir essa empreitada aí no Friburgo Esporte com o aval do Patrick. Com o presidente, o presidente... Autoriza o árbitro, bola rolando, começa o segundo tempo. Olha o Janela, aliás, o JDA chegando já. Corta Rodrigo. Pedrinho. Gustavo, cruzamento, corta Tailan. O jogo já começou com o JDA pressionando ali a defesa do Janela. Aí entrou o zagueirão Rodrigo, camisa 4 na equipe do Janela. Formiga recupera para o JDA, Tailan, passe na frente para o Pedro. Aí fica caído Gustavo Caldas, Formiga, e vai ser atendido. Está sentindo lá o camisa 45. Aí o Formiga sentindo ali, hein? Preocupa. Preocupa porque é um jogador, como já disse aqui, né? Um jogador importante, que foi expulso, ficou fora das semifinais, segundo jogo, e tá aqui para essa final, já fez diferença, porque foi ele que deu o passe pro gol do Luan, então, mas já voltou, né? Tá mancando um pouco, mas já voltou, já parece que não é nada sério com o Formiga. Um jogador primordial para a janela dos Andorinhas. Janela não, perdão, JDA. Aí falta para o Janela, Rodrigo, é o passe na frente, olha o Janela chegando com perigo, o Guilherme faz a defesa. Aí o Rony fazendo a jogada, Cláudio já soprou aqui que o Nenê, camisa 21 na equipe do JDA. JDA tentou o passe na frente ali, Tailan corta. Que isso, a bola ficou para trás. O Rony foi carregar essa bola, a bola ficou para trás ali, né? É a Copa Janela das Andorinhas, é decisão, amigo. Nenê, Luan. Lateral para o Janela. Tem pressa, Pelé. Chega ali o Gustavo. É o nosso fotógrafo, né? O Gustavo. Tá lá tirando as fotos no cantinho do campo, né? Gustavo que é de Teresópolis. Mostrando talento aqui em Nova Friburgo. Gustavo briga ali pela bola com Pedro. Fica caído, sentindo ali o jogador no Janela. É o Pedro, camisa 3, se levantou. Falta para o Janela. Tailan. Aí Tailan conversando ali com o Felipe. Felipe bate todas as faltas que é de longe. Aí tá lá o Tailan, não tá concordando muito com o Felipe não. Deixa eu bater, tal, você já bateu várias. Isso é vontade de ganhar o jogo, né? Acertar a jogada, né? Já que o Felipe não tem acertado, né? Numa batida de falta anterior ele chutou muito mal. Mas vamos ver agora se ele acerta. Felipe, cruzamento na área, quem é que sobe, subiu o tio cortando tudo que tem direito. Preferiu o cruzamento agora o Felipe. Cobra o lateral na área.
A bola tá viva, Rodrigo tentou o chute, a bola toca no Rômulo. Aliás, no Gustavo, camisa 80. O Janela vai tentando passar pela marcação do JDA. Olha a chance! Iago, que susto! O Pedro fecha por ali. Reclamação do banco de reserva do JDA. Luíde com Rodrigo. Nenê. Pelé. Tentou pedalar o Rony. Negueba. Formiga. Olha o Formiga. A bola não saiu. Manda seguir. Formiga, grande jogada. Bola na frente pro Luigi. Subiu a bandeira marcando impedimento. Tá impedido. Grande jogada do Formiga. E vai tomar uma bronca danada do Arthur Alexandre. Hein? Acabou. Formiga, que é literalmente uma formiga, né? Vai aí carregando o piano. Vai no ataque, volta, recompõe. É muito rápido realmente. Agora levou uma bronca do árbitro. O árbitro Alexandre. Negueba. Bola saiu. A torcida reclama muito. Luquinha. Pelé. Rodrigo de cabeça. E atropelou ali o Luigi, que tá sentindo. O Rodrigo é grandão, é verdade? O Luigi foi disputar a bola com ele e levou a pior. Já se levantou ali o Luigi, camisa 3. Oi. O técnico do Janela tentou algumas modificações ali na sua linha, não é? Então ele modificou. Entrou ali o Rodrigo e entrou o Luquinha também. Saiu o Pedrinho. Olha só o ataque. Olha o Pedro. Pedro se livrou da marcação. O passe açucarado. Corta, Eliseu. O Gutinho ficou esperando essa bola. Um passe do Pedro açucarado. A briga é boa, Luquinha. Não conseguiu evitar a saída de bola. Vai cobrar o lateral, Formiga. Já, Somália, que é o nosso comentarista, convidado. Ele também que estava comandando a equipe do Córrego Dantas na Copa Janela das Andorinhas. Ele vai falar um pouquinho dessa decisão, desse jogão. Pedrinho vai carregando a bola e a falta foi marcada. Falta perigosa contra o gol do goleiro Thiago. E saiu o cartão amarelo. Olha a falta perigosa contra o gol do Thiago. Pedrinho sendo atendido. O camisa 79. JDA vencendo por 1 a 0. Gol no primeiro tempo, gol de Luan, camisa 92. Vai ajeitando a bola com carinho o Luan, tá ali o Eliseu também. Muitos torcedores acompanhando essa decisão em Janela das Andorinhas. E o goleiro Thiago vai ajeitando a sua barreira, 5 na barreira. É a falta de muito perto. Pode ser o segundo gol do JDA. O árbitro vai autorizar. Luan e Eliseu. Eliseu saiu da bola. Vai ser o Luan. Vai bater colocado. Autorizado. Luan bateu colocado. A bola foi por cima. Magno, nós estamos vendo aqui um jogador muito experiente, não é? Que é o Roosevelt. Se aquecendo aqui para tentar entrar em campo. Ele tem muito bom toque de bola, muita saída, não é? Nós vimos aqui uma janela que melhorou, fez algumas modificações, saiu o Pedrinho, entrou ali o Rodrigo na zaga, não é? O Zequinha foi para a lateral, enfim, algumas modificações que o técnico do Janela fez e agora tenta colocar o
o Roosevelt, que é um jogador experiente, para ver se consegue penetrar na zaga do JDA. Exatamente, saiu camisa 20, rebite, e entrou o número 5, Roosevelt, experiente Roosevelt na equipe do Janela das Andorinhas, né? É tiro de meta para o JDA, o Eliseu vai fazer a cobrança. É a Copa Janela das Andorinhas, é decisão, e você, claro, acompanhando com exclusividade tudo aqui na tela da Nova TV. A gente aproveita novamente para mandar um abraço para os diretores da Nova TV, o Wendel Guadalupe e Marconi Medeiros, que dá essa moral para o esporte em Nova Friburgo, né? Seria tão difícil a gente mostrar o melhor do futebol e do esporte se não tivesse a Nova TV dando essa moral para a gente. É, nós temos o suporte da Nova TV, né, do Wendel e Marconi, aqui, né, cobrindo toda a área esportiva da cidade. Sem eles, sem esse apoio da Nova TV, nada disso seria possível. Não esquecendo que tudo isso vai estar no Arena do Esporte, seu programa preferido de esporte, sempre às segundas-feiras, de 7 às 8, não é? E também com reprises durante toda a semana na Nova TV, Arena do Esporte, o seu programa de esporte preferido na cidade. Exatamente, Cláudio Amigão. Rodrigo, ele chuta forte, o Rodrigo. Olha só, Rodrigo chuta. Aí não caprichou dessa vez, não. Os jogadores experientes que cobram faltas de longe, como o Rodrigo, o Felipe, não estão caprichando muito, não, Cláudio. Eu fico até imaginando se a bola não está... Será muito... Será que é a idade? Não, talvez a bola esteja muito leve, eu não sei. Mas hoje não é um bom dia até aqui para o Janela, nas batidas de falta, cruzamentos. Aí a briga ali é boa. A briga é boa, Felipe. Ganhou para o Janela. Gutinho, a bola saiu. Agora sim, Somália, o nosso comentarista convidado, ele que é presidente do Córrego Dantas. Somália, você que está lá na comissão técnica também do Friburgo Sporting, né? Disputou aqui com o Córrego Dantas as semifinais. Fala um pouquinho dessa decisão. JDA e Janela das Andorinhas. Agora no segundo tempo o jogo ficou um pouquinho mais brigado, um pouquinho mais pegado ali, né? Muito chutão, pouca bola no chão, mas o time do JDA tá aí colocando o ritmo deles, o ritmo de jogo deles é intenso. O Janela demorou um pouco para entrar no jogo, mas agora deu uma melhorada, né? Mas tá praticamente o David deu dois chutes no gol, o time do JDA, do Janela, não tá conseguindo chegar ao gol do jeito que eles gostam, né? Que é trabalhando a bola. E assim, aqui o campo é pequeno, né? Pode ser que numa bola parada eles consigam um empate. Agora a falta a favor do JDA, Formiga por ali também. Formiga e Felipe. Portanto, falta para a equipe do JDA. Agora o Somália está admirado com a torcida feminina do JDA, né, Somália? Torcida organizada nesse momento? É. Para uns é pressão, para mim não é não. Três, quatro pessoas gritando. Somália tá meio triste, né? Porque a torcida do JDA fez bastante festa. Olha a bola na área, quem é que sobe? Tio de cabeça, olha o perigo, Pelé cortou mal. Luan pegou pro gol e a bola foi por cima. A chance do segundo gol do JDA. O Somália tá meio pilhado, né? Porque naquela partida do Córrego Dantas com o JDA, a torcida feminina fez festa, catimbou o jogo na torcida. O Somália ficou pilhado. Claro, o Somália queria estar aqui nessa final, né? Contra o Janela, mas não foi possível. Até fez um bom jogo, né? Venceram, mas no placar lá, nos pênaltis, perderam. E a torcida do JDA, que feminina, continua fazendo a festa nessa final, já que tá vencendo de 1 a 0. É, e Somália quer ficar distante. Não estou entendendo nada, presidente da Liga Nova Friburgo do Desporto. E agora a falta ali no Gutinho, a discussão danada em frente ao banco de reservas do JDA. E agora começa a pressão, né? É um placar perigoso, é verdade? Os jogadores reclamando demais com a arbitragem nesse momento. Está lá o Eliseu, Formiga. E Formiga, ele é pequenininho e fica ditando as regras do jogo. É, mas ele lidera praticamente o time aqui, então a maioria da jogada ele está sempre buscando ali junto contato com a arbitragem para poder ganhar no jogo
se a bola... Olha o JDA chegando, saiu o Thiago, saiu errado, olha o gol, Nenê, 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 gol do JDA! Nenê, camisa 21! O goleiro Thiago saiu mal. Acreditou o Nenê e colocou pro fundo do gol. Marcando o segundo gol. E a discussão danada agora. O Rodrigo tá ali, o zagueirão Pelé, discutindo com o Bandeira. O técnico também. Reverteu a jogada ali. Aquela discussão danada, se era lateral a favor do JDA no Janela, aí o Éder Bandeira acabou dando pro JDA, aí na sequência saiu o gol do JDA, o Nenê camisa 21 não tem nada a ver com isso, colocou a bola pro fundo do gol, Cláudio Amigão. Olha, o jogo começa a ficar quente. Fica quente o jogo, o JDA faz 2-0. Juiz Alexandre aponta para o meio de campo, validando o gol. O goleiro do Janela veio na antecipação até muito bem. Veio, antecipou num lance que seria perigoso, ficaria de cara a cara. Então o goleiro saiu bem, só que chutou em cima do atacante. E o atacante pegou a bola, enfim, né, teve um bate-rebate e conseguiu encobrir. E fez o gol. Agora a discussão aqui. Sobre validade, o árbitro continua dando gol para o JDA. Num momento em que o Janela tentava sua reação, fez algumas modificações para esse segundo tempo, equilibrou mais o jogo, mas aí parece que vai confirmar o gol e JDA consegue o seu segundo gol, não é? Com o Nenê, número 21, fazendo com que a vida do Janela seja um pouco mais difícil nessa final. Somália, 2 para o JDA, 0 para o Janela. É, mais uma vez a arbitragem confundindo, né, complicando ali, se atrapalhando um pouco nas decisões deles de campo, mas o árbitro, o Bandeirinha assumiu a responsabilidade lá, reverteu a decisão dele. E vamos lá, Maicon. Olha o Formiga, foi empurrado o Formiga! E a falta foi marcada. E o jogo... fica mais quente ainda, Geraldo Erindi, presidente da Liga Nova Friburgo de Desportos. É, Magro, o time do JDA, ele conseguiu neutralizar o Janela, entendeu? E num lance ali de lateral ali, o time do Janela ficou meio despreciente na jogada e o JDA não quis, tomou conhecimento disso, foi lá e fez o gol, cara. Agora já fica mais difícil, né? Aí falta para o JDA. 17 minutos, quase 18 do segundo tempo. Falta para o JDA. O goleiro Thiago vai armando a sua barreira. O Luan marcou no primeiro tempo, Nenê agora há pouco. Negueba, o chute, Thiago! Sensacional o goleiro do Janela, hein? Faz grande defesa, um chute muito forte do Negueba. Magno, isso foi no reflexo, foi um chute forte do Negueba. Olha, foi um reflexo, se não foi tão bem, né, no outro lance, enfim, é discutível. Dessa vez fez uma bela defesa. Formiga, olha a chance, Thiago dá um soco. Negueba, Luan com a bola. Chega a Tailã empurrando ali o Luan. Caiu, queria a falta. O Arthur manda seguir. Lateral para o Janela. Pedro foi empurrado. A falta foi marcada. É a decisão da Copa Janela das Andorinhas. 2 para o JDA. 0 para o Janela. Roosevelt, lançamento para o Dave. Deixou passar. A bola saiu linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do JDA. Nova TV, futebol para você. Deixa
Te mando um abraço para o nosso amigo Marquinhos, da lanchonete Tutti Frutti, sempre apoiando o esporte em Nova Friburgo. Um grande abraço, Marquinhos, que vai sair de férias, né? Férias merecidas aí para o Marquinhos. Estou sabendo que vai para Pedra Azul novamente. É, Marquinhos, ele que é um apaixonado pelo futebol em Nova Friburgo, aí o Thiago fazendo a defesa, vai descansar, Geraldo. Ele merece, né? O cara é trabalhador, um cara que está aí sempre apoiando aí o esporte em Nova Friburgo. E eu acho que as férias para ele aí é bem merecida, entendeu? Para ele poder curtir aí umas férias e depois voltar aí com a... cheio de gás de novo aí para o restante do ano. É isso aí, grande Marquinhos. Aí o goleiro Guilherme fazendo a defesa. Aí o Arthur está punindo. Formiga com cartão amarelo. Aí tá sentindo ali também o Luquinha, tá mancando, camisa 3. Tá caído ali o Nenê. A partida paralisada. O JDA sem pressa agora nesse momento, né? E o Jamp falou, o amigão, porque ele gosta de ficar no banco de reservas de sandália, né? Ele falou que dá sorte. Ele gosta de pisar aqui no chão, aqui onde ele reside. Não está no chão, né? Mas gosta de ficar do jeito que ele sempre fica aqui durante a semana. Está em casa literalmente, mas está disputando aí contra o time do pai, que está fazendo uma bela partida e está perdendo de 2 a 0 nesse momento. Fez algumas modificações, mas esse segundo gol aqui complica a vida de Janela. Será que o Hélio vai cortar a mesada do Jump? Eu acho que não corta, não. Ele vai continuar dando esse apoio para o filho, para ele chegar mais vezes à final, para continuar ganhando. Olha o Janela com lateral. Aí o Rony vai fazer a cobrança. Bola na área, quem é que sobe? Subiu o Tio. O Tio tentou jogar pra frente, né? Mas pegou de forma errada, jogou pra escanteio. Então nós falávamos aí que a equipe de Janela tem alguns desfalques, né? Então não tem pra esses jogos aqui importantes. O Marcinho, o Marcelo e o Lenilson, que jogaram a Copa Noroeste e acabaram não podendo jogar essa partida aqui, porque jogaram pela Copa Noroeste, então ficou impossibilidade de jogar. Então tem esses desfalques à Janela. Escanteio cobrado, corta Eliseu. O Luquinha cobrou o escanteio. O Nenê. Lateral para o Janela. Aí o Gutinho, camisa 25. Pelé. Rodrigo. David. Luquinha. Roosevelt. Luigi, queria um toque de mão, Roosevelt. Olha o JDA, Formiga, Tailã por ali, chegou o Negueba, melhor para o Luquinha. Formiga, incansável Formiga. Bola na frente para o Negueba. Aí Luquinha não quis saber de brincadeira, aquela jogada de tranquilidade, jogou para a lateral, né? Formiguinha não para, corre para lá, corre para cá, marca, faz jogada. É impossível, menino Geraldo Eringe. Ele está muito bem na partida, ele é um garoto que vem jogando muito bem. E agora, né, a idade dele está mais maduro, né? Iago tentou cruzamento, está subindo a bandeira marcando impedimento. Aí fica caído o Nenê. É a Copa Janela das Andorinhas, você acompanhando tudo na tela da Nova TV. 2 para o JDA, 0 para o Janela. Nenê, olha, não é o Nenê, é o Pedrinho, né? Tô falando Nenê, mas é o Pedrinho. Camisa 79 que estava caído. Vai entrar o cinza, camisa 5, no lugar do Pedrinho. O cabelo pintado confunde, né, Geraldo? É, a garotada hoje estão tudo de cabelo de louro, né? Aí você... quer imitar o Geraldo, né? Aí este derruba aí na narração, né? É, rapaz, está lá o Rodrigo aguardando. Cláudio, quer falar? Magno, sai o Pedrinho. O Pedrinho que é um belíssimo jogador, né? Fez toda a diferença. Está um pouco cansado, então entrou o Mendes.
né? É mais descansado, mas o Pedrinho fez uma belíssima partida. E entrou também o camisa 15, Borel, na equipe do Janela, camisa 15. Lateral para o Janela, bola na área. Pitt caiu, queria falta. Roosevelt. O passe, corta a defesa do JDA. Luquinha para o Roosevelt. Rony. Iago na marcação. Rony faz a proteção. Chega o Nenê também para roubar a bola. Nenê já ganhou a jogada, o Nenê. Despacha o perigo, Iago. Luquinha de frente pro gol, vai ter o chute. Bateu, Eliseu! E comemora muito, Eliseu. Se jogou em frente da bola, o camisa 26. Escanteio para o Janela. Roosevelt, cruzamento na área de cabeça. Guilherme fazendo a defesa. Apareceu sem marcação ali o Rony, camisa 11. Vai tentando diminuir o placar a equipe do Janela das Andorinhas. Borel, camisa 15. Luiz briga pela bola. Na sequência, a falta do Borel. Primeira participação dele no jogo, já cometendo falta. Borel se mostrou muito lento. Então, contra um contra-ataque rápido desse do JDA, precisa tocar logo a bola. Até porque o time está perdendo de 2 a 0. Não dá para pensar muito. É 1-2, 1-2. Para você conseguir penetrar nessa zaga, jogar contra o JDA. Quase 26 minutos desse segundo tempo, 2 para o JDA, 0 para o Janela. Eliseu de muito longe, vai cobrar a falta, o chute, teve o desvio. O goleiro Thiago gritou, eu, e saiu de forma errada, hein? Que isso, perdeu o tempo, acabou acertando ali o Iô. Eu, mas não foi eu. É uma jogada ali. É, o Iô tá ali. Aquela jogada eu, não é mais minha? É, eu, mas saiu errado, entendeu? Quase possibilitou aí o terceiro gol do JDA. Mas o goleiro fez algumas boas saídas. Olha o Jamelão, olha o Jamelão. Jamelão, detalhe, Cláudio, entrou aí com a camisa do Fluminense. É, Jamelão, que é polêmico. Jamelão que deixou uma gravação dizendo que ele sabe quem vai ser o campeão, que é o Janela. Não é, mas por enquanto Janela vai ficando em segundo lugar. E já gravou, já tem um novo áudio aí, uma nova gravação sobre a final de hoje, mas não sei se essa... Olha, Tailan, Cláudio, a falta foi marcada. Enfim, não sei se com o placar de hoje, claro, estamos aí nos 26 minutos do segundo tempo, não sei se essa gravação aí de campeonato vai sair. É exatamente isso, né? Aí a falta para o Janela... As crianças brincando, o Patrick Canella, nosso cinegrafista, em cima do banco de reservas, né? Criançada ali, ó, acompanhando em cima do banco de reserva, é bem perigoso, né? Perigoso, mas eles estão em casa, não é? E estão aqui empolgados com futebol, né? Também, talvez, quem sabe, os futuros craques, ou se não forem aí do profissional, mas do esporte amador friburguense, estão ali curtindo. Mas é, de fato, perigoso as crianças estarem ali em cima do banco de reservas, né? Falta para o Janela. Luquinha na cobrança. A cobrança, a bola explodiu na barreira. Sobra! Que isso? Quase o gol do Janela. Um chute muito forte do Jonathan. Foi um chute perigosíssimo. Se fosse um gol, dificilmente o goleiro pegaria. Mas Janela não, o fato é que o tempo vai passando e Janela não consegue diminuir o placar. Um jogo parelho, mas não consegue diminuir o placar. Roosevelt, já vou entrar num assunto aqui meio que polêmico, agora a falta em cima do Luquinha. A falta do Negueba. Ô Cláudio, é decisão, é verdade? A gente acompanha algumas autoridades presentes aqui nessa decisão, acompanhando, né? É, não tem que só acompanhar a final, não. Olha o chute! Que golaço! Que golaço! Que golaço! Gol! Laço! De Luquinha, camisa 3! Um chute muito forte, inapelável para o goleiro Guilherme, que nada pôde fazer. Que chute! Joga a luva, Guilherme! Diminui o placar, o Janela das Andorinhas, com Luquinha, o míssil Cláudio Amigão.
Luquinha, que entrou bem no jogo, não é? Entrou muito bem. É um chute, cara, de fora da área, indefensável para o goleiro do JDA. Agora vai colocar fogo nessa final, que já é muito boa, uma final muito pegada. Olha a janela chegando com perigo, desculpa, Cláudio. E a falta ali em cima do Iô. Pode completar. Um jogo pegado, agora o gol realmente vai fazer com que o jogo pegue mais fogo ainda. O Janela fez algumas modificações, entre elas o Luquinha entrou e o Luquinha aí foi quem fez o gol, agora colocando fogo no jogo. Aí a falta, Eliseu cobrando essa falta, 2 para o JDA, 1 para o Janela. E tem muito jogo pela frente ainda, né, Cláudio? Nós sabíamos, muito jogo ainda, nós sabíamos que ia ser uma final, olha só. Olha o Luiz para marcar, bateu o Thiago! Salva o Janela! O Luiz teve a chance de marcar o terceiro gol, o Thiago cresceu para cima dele. O jogo fica quente, Roosevelt, Dailan, chutão para frente, corta de cabeça, Iago. Magno, o jogo melhora muito, muito mesmo. As duas equipes buscando definir, né, o campeonato. Janela tentando empatar, tentando o campeonato. JDA tentando matar o jogo. Mas nós não esperávamos nada diferente disso. Um belo jogo, uma bela final em Janela das Andorinhas. Agora falta para o Janela. E o árbitro, aliás, foi nem o árbitro, foi o assistente Éder que marcou essa falta a favor do Janela. Um lance perigoso, no momento em que Janela encontra-se bem no jogo, tentando um empate, o gol botou fogo no jogo. Então vamos ver esse lance aí, que futebol tudo pode acontecer, não é? JDA muito bem no jogo, mas Janela fez um gol através de umas modificações que fez, seu técnico fez algumas modificações, Luquinha fez o gol e agora aí pode, vamos ver se vai sair o empate aí, porque não tem, nós estamos com 31 do segundo tempo. E nada ainda definido. Falta para o Janela, Rodrigo na cobrança, camisa 4, Rodrigo. O chute forte, Rodrigo. Não consegue acertar o gol, fica se lamentando. Todo mundo esperava aquele chutão forte, né? Pois é, mas tem que ser um chutão forte, ele deu. Não é assim, até forte, mas assim, sem direção. Já é a segunda vez que ele bate uma falta e não bate bem. Cláudio, estava falando antes do gol do Luquinha sobre autoridades presentes numa decisão de futebol, né? Olha o Janela chegando, corta ali a defesa, tá difícil do Cláudio falar. O jogo não para, Luquinha tentou passar pela marcação, o Janela vai chegando, o David tentou o chute, corta a formiga! E na velocidade o Luigi com o Tailan. Thiago saiu jogando errado, que isso? Que isso, goleirão, quer entregar, hein? Agora sim, Cláudio, autoridades presentes numa decisão, mas não pode só vir numa decisão, né? Tem que acompanhar o campeonato todo e apoiar de fato, que o futebol precisa, né? O Esporte Friburgo precisa de apoio da prefeitura. É fato que precisa de apoio, mas assim, há que salientar que já é um ponto positivo uma autoridade estar aqui, prestigiando, vendo, não só veio, mas está prestigiando aí o final do primeiro tempo, o segundo tempo todo, vendo, né, conversamos aqui com autoridade, não é? E ela está ciente dos problemas da localidade e disse que vai tomar algumas providências. Olha o Luigi, vai marcar! Bateu pro gol! A bola para fora, o Rodrigo atrapalhou a vida do Luigi. Escanteio para o JDA. O Luigi também? Tá correndo muito. 33 minutos do segundo tempo. Escanteio para o JDA. Quem sobe, subiu a defesa cortando. Tenta evitar a saída de bola, Luigi. Borel vai fazer a cobrança para o Janela. O jogo não para. Fica até difícil do Cláudio Amigão comentar. O Cláudio tem a língua quente, né? Se deixar, ele entrega todo mundo. É pior que Nelson Rubens. Ou Léo Dias, né? Léo Dias é mais venenoso. Olha o Formiga. Olha o Luiz. Tá impedido. Tá impedido. Alice marcando o impedimento. Bandeira.
E é difícil realmente, o Geraldo, segurar esse ataque. Assim, o Formiga joga de zagueiro, de volante, no meio, no ataque. E o Luigi, né, que é a cria de Conselheiro Paulino, já jogou no Grêmio de Conselheiro, né? É um jogador bastante veloz também. O Marcos, são dois jogadores muito rápidos, entendeu? Então é difícil de você fazer a marcação, entendeu? Então, se o Janela não tomar cuidado, pode tomar um terceiro, cara. Olha o Negueba, virou o rosto, vai marcar o Luigi, Thiago! Thiago! Sensacional o goleiro do Janela, o Thiago! O Luigi ia marcar o terceiro gol, o Thiago tira com o pé, Cláudio Amigão. Thiago que alterna bons e maus momentos na partida, mas agora foi primordial nos últimos dois lances aí, não é, pra conseguir salvar o time do Janela de levar o terceiro gol. Cara a cara ele conseguiu interceptar. Corta Luquinha. Olha o Rony. Rony Eliseu. Rony Eliseu por baixo joga para escanteio. Um guerreiro Eliseu, camisa 26. E começa uma discussão danada do banco de reservas do Janela com a torcida do JDA. São 35 minutos, o jogo esquenta, a torcida, olha só um escanteio, vamos ver. Roosevelt na cobrança desse escanteio, olha a chance, corta a defesa do JDA. Uma discussão danada, já já vamos tentar pegar essas imagens, porque o Janela está no ataque. A torcida do JDA, a torcida feminina, discutindo com o banco de reservas, tentou de bicicleta o Rony. E a falta a favor do JDA. Uma discussão danada ali, o nosso cinegrafista vai tentar agora recuperar essas imagens. Os jogadores do Janela das Andorinhas discutindo com a torcida, que é isso? É, a torcida do JDA tá atrás do banco, do Janela, discutindo com os jogadores. E agora o clima fica quente, na verdade. A torcida do JDA está atrás, não é, do banco de reserva do Janela, o que esquenta muito. A torcida só não pode jogar nada dentro de campo, agredir, mas a torcida pode xingar, só não pode também. Olha a chance. O Borel, Nenê apertou. Nenê se livrou da marcação, rolou, não apareceu ninguém. A bola saiu, segundo o Alisson. É, Magno, é isso que eu te falei. Assim, torcer é uma coisa, faltar com respeito, tacar coisa dentro do campo, isso pra mim não é torcida, não. A gente tem visto várias imagens acontecendo até no profissional mesmo. A gente tem extrapolado um pouquinho, né? Mas isso pra mim não é torcer, não. Você pode até xingar, falar, mas ficar faltando com respeito, tacar as coisas dentro do campo, pra mim isso não é torcida, não. É, a torcida, né, feminina do JDA... Olha a chance, corta ali. Iago completa ali, Gustavo. A torcida do JDA gritando muito ali. O banco de reserva do Janela perto, né? David agora com a bola. Formiga, despacha o perigo. Agora, o jogador entrar também na pilha da torcida não pode também, né? A gente sabe, a gente que acompanha futebol há bastante tempo, a gente sabe que a torcida vai pro campo mesmo para incentivar, botar pilha, né? Só não pode ter atos racistas, né, ô Cláudio? Olha o Negueba, pedalou o Negueba! Luquinha! Borel! O jogo é muito disputado, mas você pode torcer. Pode se torcer, mas não é para querer xingar a todo momento, né? Discutir, xingar os jogadores do Janela, enfim, é um esporte e tem que se ter o limite. É, realmente, tem que ter o limite, mas eu volto a falar, o jogador... Que isso? Que isso? Olha que situação agora, o camisa 9 do Janela, confusão agora, hein, Cláudio? O camisa 9 do Janela, o Wellington, jogou a bola em cima dos jogadores do JDA no banco de reservas. Que isso? Aí começa agora a confusão. Que isso? Situação complicada ali. É um porradeiro danado. Olha o porradeiro, que isso? Que situação complicada.
agressão no jogador, está caído o camisa 6. Está caído o camisa 6 do Janela, hein? Que situação complicada. O camisa 6 do Janela, o Jonathan está caído. Foi agredido. Que situação. Isso aí, ó. Somalho. Aí, isso aí é o JDA, isso aí é a torcida deles, ó. Eu tô avisando, eu mandei uma mensagem essa semana até pro Formiga, falei como ele é referência, pros garotos que a gente mora no Terra Nova. Pô, ele joga muito, ele não tá envolvido, ele não começou a confusão, ele tá ali separando, mas olha o que que Cinza fez. Cinza chutou o cara, desmaiou o cara provavelmente ali. A torcida do JDA tá extrapolando já o limite, faltando com respeito. A gente tava com a mulher grávida semana passada, eu não falei nada. Magno, eu fiquei calado. Passou uma menina do nosso time com uma mulher grávida, elas falaram assim, cala a boca que vocês estão de desvantagem, uma mulher com a criança no colo. Então, Somália, só pra a gente ter imagens, o camisa 9, o Wellington, na hora de cobrar o lateral, ele jogou a bola em cima dos jogadores reservas do JDA. Foi aí que começou a confusão. Então, o camisa 9, o Wellington, que começou essa confusão toda. Sim. O Wellington fez totalmente errado, um cara experiente, um cara que já joga aqui há muito tempo. Se fosse um garoto do Córrego Dantas, eu ia cobrar ele. Se fosse eu, poderia me cobrar. Por isso que é totalmente errado. Isso é totalmente errado. Olha só, nego invadindo o campo. Ele provocou uma confusão desnecessária. Até o jogo estava bom. Uma chance do time deles poder ser campeão. Agora essa cena feia, olha o final do campeonato. O seu Hélio é uma grande pessoa, o Jamp é uma grande pessoa. E eles não queriam isso. Isso não é uma imagem de campeonato. É uma coisa que minha mãe me ensinou. Homem que é homem não é que dá tapa na cara do outro, não. É que respeita e tem caráter. Chutar o cara no chão, tacar a bola no cara, botar dentro da cara, dar tapa dentro da cara, isso não é coisa de homem, olha isso. Isso não é coisa de homem, não. Isso aí é todo mundo tentando mostrar que é homem, mas pra mim não é homem, entendeu? É falta de respeito até com quem tá aqui, com as crianças. Olha aqui, tem um monte de criancinha aqui. Olha a imagem que eles vão ter do futebol. Somália, Cláudio. Que vinha até o certo momento, até há pouco tempo, sendo uma bela final. Sim. Uma final dentro de campo que está sendo manchado. Nós temos aqui autoridades que vieram prestigiar aqui, podemos dizer o prefeito, né, que veio prestigiar aqui. Porque ouviu dizer, viu no programa, que foi um belo campeonato e aqui você um pouco que mancha essa final. Não sabemos se vai ter prosseguimento da partida, como que será, né? Vamos ver o desenvolver disso aqui, mas o fato é que havia uma pressão muito grande também da torcida do JDA, ali desnecessária, né? Fazendo com que o jogo ficasse quente. Já o JDA estava vencendo o jogo. E agora, né? Um jogador que sai ferido, chutado, né? Chutaram o jogador. Não é? Então vamos ver qual é a atitude do árbitro Alexandre, porque se ele tiver que expulsar, se ele tiver que tomar as atitudes realmente, ele vai ter que expulsar alguns jogadores, muitos jogadores. Então nós teremos um jogo aqui, né, com poucos jogadores. Se ele tiver que tomar a atitude mesmo de expulsar, ele vai ter que expulsar muitos jogadores. Vamos ver com a atitude. Deixa eu pegar uma palavrinha com o presidente da Liga na Friburgo de Desportos. Né? A gente estava falando agora há pouco sobre a torcida do JDA, né? Porque o banco de reservas é próximo, tem uma tela ali que dá até para a torcida falar alguma coisa ali com os jogadores no banco de reservas. Eu sei que ninguém tem sangue de barata, mas a torcida, ela está aqui para torcer, ela vai xingar mesmo, ela vai falar, vai vibrar. Agora, o que não pode é os jogadores dar confiança para a torcida, né, o Geraldo? Cara, o Magno, foi muito desagradável o que aconteceu. Por quê? Não tinha necessidade. O atleta do time do Janela fez jogou uma bola no jogador no banco. O camisa 9, o Wellington. Então, eu acho que isso aí não precisava disso. O jogo estava bom, a gente poderia até chegar a empatar o jogo, até mesmo uma vitória. E o nervosismo levou para campo e isso não é legal, cara. Eles pegaram e se perderam dentro de campo, ficou feio o espetáculo agora. O árbitro vai ter que ter pulso forte aí, expulsar pelo menos aí uns dois ou três aí, de cada lado, para ele tomar pulso dessa partida de novo e dar seguimento aí no final da partida. E tá lá na discussão danada lá, tá lá o Felipe conversando com o árbitro, tá o seu Hélio também, presidente do Janela das Andorinhas. Saiu o Cinza, né? O Cinza que acabou chutando ali o Jonathan, camisa 6, que ficou caído, né? Uma situação realmente lamentável, uma situação desagradável, né?
um jogo bonito até o momento, né? Eu vou pedir o Patrick para mostrar a torcida do JDA, a torcida feminina. São mulheres que estão torcendo e gritando, né? Eu daqui de cima não deu para perceber o que a torcida falou para os jogadores, que deixaram os jogadores chateados do banco de reservas, né? Mas é uma torcida feminina, é verdade. A gente não conseguiu, né, ver de fato, escutar o que a torcida falou para os jogadores no banco de reservas, do Janela. Mas enfim, agora vai ter uma decisão lá. Vamos ver o que vai acontecer, né? O que, que o Arthur Alexandre vai fazer? Que vai ter que expulsar jogador aí. Não tem jeito. O Mendes ali, né, que também foi um pivô dessa briga, que chutou o Joninha. Vamos ver o que acontece, ele vai ser expulso. Outros jogadores também, andando mata-leão em outros parceiros. O fato é que o juiz agora, olha lá, tá dando cartão vermelho. O fato é que o juiz tem decisões difíceis na mão para que tente terminar esse jogo aqui, que já praticamente dá 8 minutos quase de paralisação já. É uma pena, porque nós temos aqui autoridades que vieram prestigiar, não só as autoridades, mas todo o povo que se deslocou para ver esse jogo aqui merece esse respeito, ter uma final em campo, os dois times estavam jogando bem, jogando uma final digna de dois grandes times que investiram para estar nessa final. Vamos ver aí quem vai ser, não, quais os jogadores vão ser expulsos. Não é fácil, todos embolados em campo. É uma definição difícil por parte do árbitro, não é muita pressão em cima do árbitro, o time do Janela faz pressão, torcida. Então, se ele tiver que realmente expulsar, né, Magno, vai ter que expulsar muita gente. Realmente expulsar muita gente. Está lá o seu Hélio conversando lá com o Jamp, né? O Jamp está ali, revoltado da vida, é um menino bom. É um menino que incentiva o esporte, mas vale salientar mais uma vez que o camisa 9 do Janela, na hora de cobrar o lateral, era só ter cobrado o lateral para o jogo, ter ido para o jogo, né? 2-1 no placar, jogou a bola em cima dos jogadores do JDA e a confusão começou, né? Faltou experiência. Não sei o que passou na cabeça do Wellington, camisa 9. Jogo quente, né? De dois times rivais, times da casa também, mas... Poxa, não precisava disso, JDA estava vencendo, mas aí torcida gritando, torcida do JDA gritando, fazendo pressão. Nós temos aqui hoje na localidade de Nas Andorinhas um público imenso, como poucas vezes vimos, numa final disputada, como também poucas vezes vimos. E aí, cara, um ato desse acaba, né, fazendo com que pegue fogo, e Janela, que estava perdendo já, não aceitou a provocação e partiu para dentro. Aí depois se sucedeu aí o chute aí do Cinza sobre o Joninha, que veio também um outro problema e que acarretou um outro. Agora o árbitro fica também numa situação muito difícil, recebe a pressão dos dirigentes, né, do seu Hélio, do pessoal da Janela, do Jamp, e vamos ver agora a atitude que ele vai tomar. Vamos ver a atitude que o árbitro vai tomar. Enquanto isso, a discussão da Nada lá, Somália, nosso comentarista convidado, né, que colocou time aqui na competição. Ô Somália, é uma situação muito delicada, né? Muito delicada. Até o Patrick comentou aqui sobre quem é o camisa 51. O camisa 51 aí faz parte da comissão técnica, mas hoje ele optou por estar aqui do lado de fora. Estava até bebendo. Tive até um problema com ele no primeiro jogo, depois a gente se entendeu e tal. Só que ele pulou lá na grade, assim, pular lá sem necessidade. Você está incentivando mais a violência. É, como a gente falou naquele dia no programa, né, sobre formar caráter, formar pessoas. Eu não fui formado dessa forma. Eu tive lá, os caras do JDA mesmo fizeram um vídeo me provocando e tal. Eu levei na boa, levei na brincadeira. Eu não acho legal eu dar um tapa na cara do cara. Ficar nessa situação aí, corre o Dantas, quem for jogar com o Dantas pode ter certeza, vai jogar contra um time competitivo, um time que joga na bola. A gente só vem pra jogar futebol. A gente perdeu, foi prejudicado pra caramba, e a molecada saiu de cabeça erguida. Não ficamos xingando ninguém, não ficamos botando dedo na cara de ninguém, dando um chute no cara no chão. Saímos como um homem de verdade, porque o homem de verdade é que tem caráter. Então, dá chute no cara, dá soco, pular a grade. Isso aí, se for no Corrego Dantas, no dia que Carol me expulsou, eu pedi desculpa nela 50 vezes. Ah, isso porque foi de uma forma acintosa que eu fui reclamar com uma mulher.
Imagina eu dar um chute em alguém. Uma criança agora vai amanhã ligar a televisão e vai me ver lá eu dando um chute. Eu com um garotado sub-17, garotada do sub-20. E quem tá vendo em casa? Isso aí não é quem ganha na bola e ganha na porrada. Não existe isso. Não existe isso. É futebol. Se ganha apenas na bola, pô. Quem ganha na porrada é lutador de MMA. Então, temos que jogar futebol. Isso não é futebol. Exatamente. Mas que situação lamentável. Que desagradável. Estamos aguardando ali o Roosevelt, jogador experiente do Janela das Andorinhas. Está ali conversando com o Formiga. Formiga é um jogador novinho, mas que comanda essa equipe do JDA. E vamos aguardar agora a... Vamos aguardar agora o que vai acontecer. Está ali o Guilherminho discutindo, camisa 20, falando alguma coisa. Cláudio, aí volta a discussão, né, do Guilherminho, camisa 20, discutindo ali. Bom, continua a discussão, quando parece que está tudo terminado, não é agora o time que, né, junto com o Formiga, o time do JDA vem para a beira de campo, vem conversar aqui com o Mendes, né, que é o Cinza, né, que parece que vai sair do jogo, vai ser expulso, ou foi expulso, não é? O Mendes vai lá, se direciona pro banco lá do Janela, né? Não sei se ele vai sair de campo, tá saindo de campo, o Cinza, que também foi um dos envolvidos, né, na agressão, e sai, né? Um jogador que veio, entrou bem, mas infelizmente saiu assim de campo. Vamos ver quantos saem de campo, olha só. É, Cláudio, tá lá o Cinza, saindo camisa número 5, saindo o Guilherme também, camisa 20. É, então esses jogadores foram expulsos, né? O número 5, Cinza, e o 20, o Guilherme, foram expulsos. Tem o número 40 também foi, o Luan foi expulso também. Quatro jogadores saindo, é o Rodrigo, Luan, Cinza e Guilherminho. Quatro jogadores foram expulsos, é isso, o Cláudio, da equipe do JDA? Eu tô vendo quatro jogadores fora de campo agora. Cinza, Guilherminho, Luan e Rodrigo, é isso? E o Janela? O camisa 9, o Wellington, que jogou a bola no banco de reservas do JDA. Eu sei que é uma confusão danada. Continua lá conversando a arbitragem com os jogadores. Tá lá o Eliseu, camisa 26. Tá ali também o seu Hélio, o Didi, esse camisa cinza ali, é o técnico do Janela. Oi, Cláudio. É, e com essa brincadeira, que eu digo assim em termos, não é? Essa briga toda em campo, já passamos aí de mais de 10 minutos de paralisação, uns 13 minutos de paralisação. E aí quando você pensa que está tudo resolvido, não, os jogadores voltam para discutir. Alguns jogadores ali do JDA já saíram de campo, né? Mas falta sair alguns jogadores de Janela também que cooperaram também para essa discussão e para esse problema todo que estamos vendo em campo. Para quem está ligando agora na Nova TV, Canal 14, estamos em Janela das Andorinhas, é decisão da Copa Janela das Andorinhas. O time de azul é o JDA, está vencendo por 2-1 a equipe de Janela das Andorinhas. São dois times aqui da localidade. O time Janela é o time do Hélio Fonseca. E o time JDA é o time do filho do Hélio, que é o Jump. Uma confusão danada, foram jogadores expulsos, teve agressão. O jogador de camisa número 9, o Wellington, jogou a bola em cima do banco de reservas do JDA, de propósito, né? E temos as imagens para comprovar isso, né? Aí começou a confusão toda. E a partida está paralisada. Estamos aqui aguardando para ver o que o árbitro Alexandre vai fazer. É, agora vamos ver como que essa partida recomeça, com que jogadores. Porque o fato é que nós vimos pelo menos quatro jogadores do JDA serem expulsos. E vamos aí esperar agora a definição por parte da Janela, quantos jogadores foram expulsos por parte da Janela. Como que será a composição dos times em campo depois de toda essa confusão. Os gols da partida, Luan marcou no primeiro tempo, abriu o placar para o JDA, aí depois teve o gol do Nenê, camisa 21, e depois teve um golaço, por sinal, do Janela das Andorinhas, que foi o gol que diminuiu o placar, o gol do Luquinha,
E a partida continua paralisada e vamos aguardar para ver o que, que o árbitro Alexandre vai fazer. Aparentemente, tudo tranquilo agora, nesse momento. Portanto, a partida vai recomeçar. Se o Cláudio quiser ir contando os jogadores do Janela, ele pode ir contando aí. Eu contei 9 do Janela. Oi? Eu contei até agora 9 da Janela. Quase. É, 9, 10, né, irmão? Eu tô contando com o goleiro 10 jogadores do Janela. A partida vai recomeçar. Rodrigo na cobrança do lateral. 8. Rodrigo na cobrança. Bola na área. Subiu Formiga. Luquinha. Tá lá, Rodrigo. Que desagradável. Lateral para a equipe do JDA. Eu sou Luíde. Nenê. Caiu. O Arthur marcando falta. Tá saindo gol aí, mas o árbitro marcou falta a favor do Janela. Somália, traz as informações pra gente. Foi expulso o Dioninha, né, que levou o chute na cabeça. Ele foi expulso o Wellington, que começou a confusão, que jogou a bola no banco do JDA. E foi expulso o Cinza, né, que fez aquela covardia de chutar o cara no chão, né. E eu acho que um jogador do banco também foi expulso do JDA. Esses foram as expulsões. Me parece que o goleiro também, do goleiro reserva do Janela, foi expulso também. Eu vi o Borel também indo embora, o Borel do Janela, né? Então, parece que o Janela, eu contei ali 8 jogadores em campo. Janela, 8 jogadores. E o JDA, 10. Que situação, né? Gutinho, Eliseu, um guerreiro, Eliseu. E Nenê, sobe a bandeira. De Allens marcando impedimento. Tem pressa o Janela. O jogo deu uma acalmada. Depois de várias expulsões também, né? Rodrigo. Bola na área. Guilherme na trave. O Rodrigo quase marca o gol de empate. Por sinal, seria um golaço. O Guilherme ficou olhando essa bola viajar, a bola tocou na trave. Luquinha, Eliseu, a bola tocou no braço do Negueba. Falta a favor do Janela. Rodrigo pega a bola. É impressionante, Magno, porque... Você quer falar sem microfone, meu filho? Eu quero dizer o seguinte. Quer falar sem microfone? O time do JDA, mesmo com 8 jogadores contando com o goleiro, tá tentando, né? Quem foi derrotado aí nessa briga toda, quem foi o maior prejudicado, foi o time do Janela, que tá perdendo e tá com menos jogadores em campo. Então, mas mesmo assim, toma atitude, quase fez o gol agora, num chute de longe, de ir para cima e tentar um empate, não se dá por vencido. Com certeza, Rodrigo quase marcou um golaço. Luquinha, hein, Rodrigo? Luquinhas! Que desagradável. Nova TV Futebol para você. É a Copa Janela das Andorinhas. É decisão, amigo. É decisão. Tiro de meta para o JDA. Os jogadores que foram expulsos do JDA estão aqui na arquibancada. Na verdade, né? O Guilherme, o Cinza e o Luan. Magno, eu vi que o juiz deu 9 de acréscimo, mas nós contamos aqui muito mais do que 9 de interrupção, se eu não estou enganado. Eu não sei se no final não vão reclamar também, criar um outro problema por causa dessa... Olha o JDA chegando com perigo. Corta ali, Roosevelt. A bola a favor do Janela. Vai cobrar a falta o Rodrigo. Lançamento para o ataque. David dominou. Corta Iago. Rodrigo com o Nenê. Melhor para o Janela.
Janela fica realmente prejudicado aqui em campo, com menos jogadores, aí tentando desesperadamente reagir em campo. Tem falta, claro, alguns minutos, 7 minutos, né? Já deu 9 aí de acréscimo. Me parece que tivemos mais tempo parados do que... Entregou! Entregou o goleirão! Entregou, Anderson! Thiago, o toque ali do Nenê. O Thiago faz grandes defesas na partida, mas com o pé não tem tanta habilidade assim não, Somália. Thiago, com os pés ele está tendo uma grande dificuldade, né? Segundo lance dele, que ele quase entrega o gol pro JDA. Mas vamos nesse lance aí do Rodrigo aí, que a bola parada do Rodrigo tá perigosa. Rodrigo, bola pro ataque, quicou, domina David, é experiente. David, o cruzamento, o Guilherme faz a defesa. Fechava dois jogadores de Janela. Só foi uma correção. Magno, só uma correção aqui. Né, eu falei que, claro, tivemos mais tempo do que 9 de interrupção, é claro. Mas o juiz conta a partir do tempo que faltava para terminar a partida, que eram mais ou menos 9 minutos. Parou aí em um ponto de 36 minutos do segundo tempo. Então, ele contou 9 minutos aí de tempo de jogo. Né? Então, ele contou a partir do momento que parou, 36 do segundo tempo, mais ou menos, até os 45, dá 9 minutos. Aí a bola... indo pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do JDA. Vai fazer a cobrança o tio. Aí deixou ali para o Eliseu. É a Copa Janela das Andorinhas, é decisão. JDA vencendo por 2-1 a equipe do Janela. Eliseu cobra o tiro de meta. Tailan com o Nenê. A bola sai em linha lateral. Lateral para o Janela. Tailan tem pressa. Procura uma opção. Pede a bola na frente, Roosevelt. Mais um lateral para a equipe do Janela. Tailan na cobrança. Roosevelt domina, chega na marcação, Formiga, chega o Nenê, Roosevelt perdeu a bola, Formiga ganhou, lançamento para o Anderson, Rodrigo, corta de cabeça, Nenê para o Rodrigo, posição é boa, Anderson, olha o Anderson, camisa 9, na hora do passe não caprichou, corta Rodrigo de qualquer maneira, Cidinho, Roosevelt, pegou de qualquer maneira, Cidinho, a bola quicou, chega ali o Negueba. Eliseu, por baixo, a bola não saiu. Negueba, na categoria, pro Nenê. Olha o Nenê. Vai levando, por baixo, chega Tailan chegou na hora H, jogando pra lateral. Cobra o lateral o Formiga. Negueba faz a proteção. Tenta roubar a bola ali o Tailan. Ganha a falta. Falta pro Janela. Vai ser punido com cartão amarelo, camisa 11, Negueba. Tem pressa o Janela das Andorinhas. Rodrigo. A gente manda um abraço para o nosso amigo Kerlen. Do Cantinho do Peixe. Iago fica reclamando, queria a bola, queria a posse de bola, lateral Janela. O tempo vai passando. Bola na área, quem é que sobe? Olha a chance, sobrou. Corta de qualquer maneira o tio Rodrigo. Lateral para o JDA, que não tem pressa nenhuma. Uma decisão eletrizante. Luquinha. Tailan, de qualquer maneira. Cidinho. Formiga, a bola não fica no chão. Rodrigo, chutão pra cima. David briga pela bola. A bola na área. Iago, tio por ali. Rony. Vai despacha ali. O camisa 99 do JDA. Contra-ataque. Roosevelt. Vai tocando a bola
O Janela, Cidinho. E a falta em cima dele. E a falta do Maikin em cima do Cidinho, hein? Uma falta que leva perigo ao gol do goleiro Guilherme. O placar é perigoso. Rodrigo conversando ali com camisa 14, Cidinho. Rodrigo chuta bem. Guilherme vai ajeitando a barreira. Rodrigo busca o empate. Quem sabe o gol do Rodrigo. Pega a distância. Rodrigo já acertou a trave. Autorizado o Rodrigo. Pra bola. O chute não caprichou dessa vez o Rodrigo. Perdeu uma grande oportunidade. Perdeu muitas oportunidades, porque já é a terceira falta que ele bate muito mal, com muita força e pouca direção. Agora nós falávamos aqui dos expulsos, foi tão confuso para a gente, até para os árbitros. Nós estamos vendo 10 jogadores aqui do JDA em campo e apenas 8, então, do Janela. Então, assim, tudo que nós falamos aqui, algumas foram substituições e não expulsões. Na verdade, estou vendo uma expulsão só do time do JDA. Aí a falta em cima do Nenê. A falta para o JDA. Aí vai chegando já o troféu de campeão. Troféu grandão, né? Na mão do Hélio. Nenê. Caiu. Falta marcada. Falta do Luquinha. A falta para o JDA. Anderson, camisa 9, vai ajeitar a bola. Anderson pega a distância. Contra o Thiago Anderson. Chute a bola para fora. O árbitro olha para o relógio. Rodrigo vai fazer a cobrança do tiro de meta porque chuta forte. Vai tentar colocar essa bola lá no gol do goleiro Guilherme. No momento que o árbitro apita o final do jogo e o JDA é campeão da Copa Janela das Andorinhas. Venceu por 2-1. Tá aí o Jump chorando muito, jogadores de JDA comemorando. Luan marcando o gol no primeiro tempo, Nenê no segundo. Tá aí JDA levando o título, Cláudio Amigão. Apesar de todos os incidentes, uma final digna, assim, de dois grandes times, apesar desses incidentes todos, no final do segundo tempo, mas são duas grandes equipes que fizeram por merecer chegar aqui a essa final. Então, parabéns ao campeão JDA, parabéns também ao Janela que chegou a essa final. Vamos a um breve intervalo e na volta voltamos com a festa do JDA. Não saia daí, é rapidinho. Nada melhor do que curtir os bons momentos com quem a gente gosta da lanchonete Tutti Frutti. Hambúrgueres, salgados, tortas e vários tipos de sanduíches naturais. As melhores opções de sucos naturais e sorvete de dar água na boca. E tem aquele pãozinho fresquinho na chapa com cafezinho especial e uma deliciosa tapioca feita na hora. Qualidade e bom atendimento é na lanchonete Tutti Frutti. Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à rodoviária urbana. Carinho, companheirismo e fidelidade. Estas incríveis criaturas nos fazem felizes, nos enchendo de amor. A Neo Pet Shop sabe bem disso e da importância de cada um deles em sua vida. Por isso, há 40 anos está com você, levando o melhor em alimentos, medicamentos, higiene e, claro, aqueles mimos que o seu pet adora. Neon Pet Shop. Bichinhos saudáveis, famílias felizes. A cada dia, a cada passo, a cada movimento que fazemos, é pensando no melhor para você. Há 10 anos,
começamos a construir essa história com confiança, profissionalismo e dedicação. E hoje, a Estação Saúde tem a sua cara, seu jeito e tudo o que você precisa. Te queremos com saúde e feliz. Estação Saúde. Fazer parte da sua vida é o nosso maior presente. Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes com a paisagem deslumbrante de Janela das Andorinhas. No cantinho, você encontra uma paisagem com área coberta, parquinho para as crianças, mesa com distanciamento, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem. Com as famosas porções de isca de tilápia, você come aquele peixinho gostoso com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados, das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Eringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Eringer. Mais economia no seu lar. Churrasquinho Grill e Sushi, além do suculento espetão de picanha, você desfruta da nossa cozinha japonesa com o melhor sushi-men da cidade. As duas opções em um só lugar, com ambiente familiar e muito confortável. Que tal uma picanha completa com 5 guarnições, mais entrada de pão de alho e linguiça grátis por apenas R$ 114,00? Isso mesmo, R$ 114,00. E para sua maior comodidade, faça o seu pedido sem sair de casa, acessando o site www.churrasquinhofriburgo.com.br. Churrasquinho Grill Sushi, Rua Pastor Meyer, Paissandu. Delivery 2523-9792. Conversar aqui com o Jamp, presidente do JDA, emocionado. Foi um título na garra, né, Jamp? Depois daquela confusão danada também. Na vontade, é assim, uma coisa triste, que não tem necessidade, entendeu? Confusão, briga, ninguém ganha nada com isso. O negócio é futebol mesmo, alegria. Graças a Deus conseguimos. Agradecer as meninas que estavam na torcida, o jogador e tal. E agora é comemorar, né? Enfim, podemos gritar, é campeão. E agora? É vencer o time do pai, né? É, isso acontece, são coisas de futebol. Pra um ganhar, outro tem que perder. Eu cresci vendo eles jogar, eu comecei a gostar de futebol por causa do time deles. E começamos aí, agora chegamos ao topo, graças a Deus. Então, conversar aqui com o seu Hélio. Seu Hélio, foi uma confusão danada, mas enfim, mas terminou bem. Eu fico muito triste que nunca teve isso aí com o próprio time do meu filho acontecer isso. Pra mim acabou a festa, entendeu? São as vergonha fazer isso. Nós temos até 30 campeonatos que nós fizemos isso aí, organizamos essa p*** aí. Nunca teve, nós jogamos com o time no Morro, jogamos vários times e aconteceu uma tragédia dessa. Entendeu? Os jogadores serão punidos, né? Com certeza. Com certeza, são as vergonhas. Nunca aconteceu isso aí. Com um monte de gente isso aí, aconteceu um negócio desse aí. Isso aí, você pode pensar que eu estou fazendo porque eu perdi. Perdi várias vezes, perdi vários títulos aqui. Eu nunca passei por isso aqui dentro, entendeu? E com o próprio time do meu filho, aconteceu um negócio desse. Isso é vergonha. Está aí a equipe do JDA, campeão da Copa Janela das Andorinhas, fazendo a festa, comemorando muito. Tá aí a festa bonita, a torcida do JDA fazendo a festa. Nenê, pegar ele aqui, autor do gol do JDA. Foi um jogo muito difícil, né, jogar contra o time do Janela, onde tem jogadores experientes, mas hoje deu o JDA, né? É, nós vimos já aí um tempão aí já lutando pra chegar, entendeu? Aí graças a Deus fui coreado com esse gol aí, pra ajudar o Jamp. Ele estava merecendo. Eu, o único merecedor de tudo isso aí é ele. Aí, tamo junto. Sem meus companheiros também. É, não tinha como eu chegar pra fazer o gol. Eu só tenho a agradecer a todo mundo. Muito obrigado. Quer dedicar esse gol pra quem? Pra minha família e pra minha filha, Maria Elisa. Manda um beijo pra ela. Beijo, filha. Papai te ama.
Eliseu, um jogador que jogou muito nessa partida, um verdadeiro guerreiro ali atrás. Valeu a pena, né, Eliseu, participar mais uma vez com a camisa do JDA? É, primeiramente agradecer a Deus, né, pela essa oportunidade, essa gratidão aí a Deus por levantar um caneco aqui, o Jump, que é muito merecido, né? Quando ele me chamou para dar uma força nele no elenco, foi um prazer, né, muito grande vestir esse manto. E a gente sabia, né, cara, a gente vinha fazer um bom campeonato, sabia que o time dos caras era bom, respeitam muito eles, eu fui campeão no último campeonato com eles, mas graças a Deus prevaleceu a nossa vontade e saímos campeões aí, agora é comemorar e se preparar para o próximo campeonato aí. Tá certo, o Negueba tá aqui também, tirando foto. Deu muito trabalho a defesa do Janela das Andorinhas, mas valeu a pena, né? Ah, sempre bom, né, ganhar desses caras aqui dentro, né? Principalmente Jamelão, tem como você passar o vídeo nas três vezes lá, não? Falou que a gente não tinha adversário. Valeu a provocação, né? Ah, foi bom, né? Deixou nosso time motivado e deu no que deu, né? Agora nós somos campeão. E onde vai ser a festa? Ah, isso aí é segredo, depois já te mando as fotos lá depois. Tá aí o Negueba, JDA, campeão da Copa Janela das Andorinhas. Vamos tentar pegar aí alguns jogadores também do Janela, né? Tem o Roosevelt, tem o próprio David, né? A gente vai indo aí, passeando com imagens de Patrick Canela. Conversar lá com o Felipe, o zagueirão, Felipe experiente, tá aqui conversando. Felipe, tudo bem, Felipe? Foi um jogo disputado, um jogo que teve confusões, é um fato lamentável, né? Diga de passagem, mas valeu. É, cara, parabenizar o time do JDA aí pelo título, né? Acontece, um fato muito vergonhoso, achei. Quem veio assistir um espetáculo, estava muito bom o jogo, mas isso acontece. É, graças a Deus ninguém se machucou. Parabenizar o time aí mais uma vez, que foi superior ao nosso time. E agradecer, né? Agradecer pela oportunidade aí de estar vestindo essa camisa do Janela mais uma vez aí. E agora ir para casa descansar para esperar a próxima vez. O que passou na sua cabeça na hora da confusão? Ah, cara, eu tava até separando, nunca fui de briga, entendeu? A gente conhece tanto o time deles com o nosso, assim, um fato lamentável que aconteceu ali. Mas, graças a Deus, ninguém se machucou, é do jogo, né? Mas é muito lamentável. Quem veio assistir um espetáculo acabou assistindo essa confusão muito triste aí que aconteceu hoje aqui no campo de futebol. Só para finalizar, obrigado, Felipe. Vou pegar o Roosevelt aqui rapidinho, tá ali conversando, aí já faz a entrega da premiação. Roosevelt, que é um jogador experiente. Tá aqui o Rodrigo também conversando com o presidente da liga. Eu vou pegar o Roosevelt aqui. Roosevelt, tudo bem, Roosevelt? Tudo bem, Mário. Boa tarde. Ô, Roosevelt, um jogo disputado, um jogo onde seu time tem jogadores experientes, mas naquele lance ali com o Wellington, acabou jogando a bola no banco de reserva do JDA, aí surgiu toda a confusão e a festa estava bonita até antes, né? Dessa jogada, né? Isso, exato, Magno. Foi uma jogada, assim, desnecessária. Realmente é um atleta do meu time, mas desnecessário. Mas a gente entende também o nervosismo, tá no clima do jogo, tá quente. Fez aquilo ali, realmente desencadeou a confusão. Deu início a toda essa confusão em campo. E isso é ruim, porque a gente estava buscando resultado, estávamos quentes no jogo, apesar de ir atrás no placar. E acabou parando, muito tempo parado. E após a parada, ainda saímos, assim, né, prejudicados. Não digo só pela parte da arbitragem, que no entender deles expulsou os atletas que eles teoricamente viram, que acho que eles nem têm certeza quem eles viram nessa expulsão, mas foi a opção da arbitragem. Acabamos ficando com um número muito reduzido de jogadores, como 7 jogadores de linha contra 9 do adversário, então 2 a mais. Você tendo que buscar o resultado. Nosso time um pouco mais pesado, mais veterano, pesou. A gente ainda tentou, ainda teve uma chance ali isolada de gol, mas ficamos pela honra para manter a tradição dessa camisa, em respeito também ao adversário, e para finalizar a partida com dignidade. Tá certo, muito obrigado. E para liberar o presidente da Liga do Friburgo dos Esportes, que participou com a gente também ali da transmissão. Geraldo, um jogo com gols, confusão, e agora a festa do JDA. É, Magno, a confusão ela não precisava, mas infelizmente, às vezes, o futebol, o jogador está com os nervos à flor da pele, acontece. Mas graças a Deus deu para tocar até o final e agora a festa aí. O JDA tem que comemorar mesmo, entendeu? Porque foi merecido o título deles. Vou convidar aqui o artilheiro do campeonato. Acho que foi quando seus dois artilheiros, vai ser o troféu e o outro, vou comprar o troféu e vou passar para o outro artilheiro. Então quem é o artilheiro? O artilheiro. Quem é o artilheiro? Artilheiro é meu amigo Luiz,
Jotinha. Oi? Jotinha. Jotinha. É. Parabéns pra vocês, parabéns, parabéns. Continua assim, sempre. Amém. Ô Luiz, tira foto. Só felicidade, né, mano? Felicidade, agradecer. Entendeu, mano? Show, Luiz. Tamo junto, porra. Feliz pelo troféu? Feliz, né, cara? Merecido? Merecido. Tá aí o troféu de artilheiro da Copa Janela das Andorinhas. Agora é o troféu de goleiro menos vazado, né, seu Hélio? Isso. Eu vou chamar aqui meu amigo Guilherme e o baiano, que vai receber o troféu aqui. Seu Hélio. Dois goleiros recebendo o troféu de goleiro menos vazado, né? Sim, sim. Fala aí, pô. Vai falar você que jogou não, porra. Não, não. Fala aí, pô. Lógico. Merecido o troféu? Com certeza. Pra mim e pra ele, merecido. Com certeza. É nosso. Tá aí, ó. Troféu de goleiro menos vazado. O Edlen, jogador do Amigos Unidos, vai receber o troféu de terceiro lugar. E vou dar parabéns pelo pessoal que está desde o início do campeonato com a gente, sempre o Erineu, principalmente, que é um dos presidentes do time, sempre ajudando a gente. Parabéns para vocês aí. Valeu, seu Edlen. Muito obrigado. Merecido, né? Merecido, né? Fizemos uma boa campanha. É, assim, infelizmente todo mundo queria estar na final, né? Mas mérito deles de terem passado. E é isso, vamos reforçar para vir no próximo mais forte. Beleza? Mijando no muro, filmar aí, rapaz! Troféu disciplina, isso? Isso, isso. Vai ser o troféu mais de... Eu acho que mais bonito, que é o troféu pro meu amigo Somália aqui, entendeu? Foi do início, vários campeonatos que estou com a gente, parabéns pra você. Vai levar um troféu pra casa, né, Somália? Tava reclamando aí, chorando? Não, não tô chorando não, a gente jogou bola, a gente joga a bola, pô. Esse negócio de ganhar na porrada, essas coisas não é com a gente não. Esse troféu de disciplina é isso. Quem quiser jogar contra o Guarulhenta vai saber. Vai encontrar o time competitivo, time que gosta de jogar futebol, que põe seu ritmo de jogo. E foi isso. É, agradecer ao Hélio aí a oportunidade de participar de mais um campeonato. E agradecer a molecada também que tiveram essa disciplina, né? De só jogar futebol, né? Parabéns, Somália. Agora o troféu de segundo colocado, né, seu Hélio? Quem vai receber vai ser o Felipe? Ok. Jay, quem vai receber o... Quem tá pedindo? Vai ser o Roosevelt. Roosevelt, então. Roosevelt vai receber o troféu de segundo colocado. Mais uma vez, nós chegamos na final. Não foi conforme eu queria, mas não pelo placar, devido à briga, que você sabe, quem me conhece, não gosta desse tipo de coisa, entendeu? Mas dá parabéns ao Roosevelt e a equipe que foi na final aí. E rapaziada? Quer dar uma palavra? Mano, recebo de forma honrosa, segundo lugar, em respeito à equipe adversária, JDA, foi superior, merece ser campeão, dignamente também, não é nosso objetivo, o objetivo era o título, mas recebemos com honra esse segundo lugar. Valeu, Rússio. Antes de o Hélio pegar o troféu de primeiro colocado, eu gostaria de saber se você vai cortar a mesada do Jump, que é seu filho que foi campeão. Não, não, é cortar a mesada não. É só, tanto faz meu time com o dele para não acontecer mais isso, entendeu? Que isso não é coisa que aconteça no futebol. Mas a batalha de castigo. Vovô, com certeza. Tá certo, o Hélio vai pegar o troféu ali, o Felipe tá ajudando ele ali, ó. Troféu de campeão. O troféu é maior que o Jump, é verdade, né, seu Hélio? Troféu grande, hein, seu Hélio? Grande, grande. Então vamos lá, troféu de campeão pro Jump. Vou dar parabéns pro pessoal, mereceram, fizeram uma boa campanha. E eu só vou falar mais uma vez para vocês, isso aí é um espelho para vocês aí. Parabéns, Formiga, que falaram que você não estava na briga, isso é muito importante. Que um homem que é homem não briga, joga bola, entendeu? Isso não é coisa, vocês são molecada nova, aprende a ganhar e aprende a perder. Na minha vida sempre aprendi isso. Se o cara der um tapa no cara, o cara não sai brigando não, você entra e tira o companheiro, entendeu? Não sai fazendo isso não, que isso é um troço feio para cada um. Você estraga o espetáculo, entendeu? Não estou falando, olha aqui. Não estou falando isso de por causa de vocês, não estou falando do meu grupo, quem brigou. Isso é uma vergonha, isso é uma vergonha. São 30 e tantos campeonatos que a gente faz, isso não pode acontecer isso, entendeu? E mais uma vez, tanto do Verde como de vocês, a vez que acontecer isso, a próxima vez eu acabo com isso, que eu não preciso disso aí não, entendeu? Eu fico lá, acho que não existe isso. Isso é uma vergonha para o campeonato. Esse monte de gente que vem para privilegiar a gente e coisa, sair briga e chegar a um ponto desse. Por causa do resultado não, eu sou obrigado a perder muitas vezes já, eu sei perder e sei ganhar. Tá certo, seu Hélio, tá aí o desabafo do seu Hélio,
que agora vai entregar o troféu de campeão para o seu filho Jump, mas antes do troféu você vai ficar de castigo, segundo seu pai. Comemorar aí, parabenizar o campeonato, mais uma vez o pessoal aí da arbitragem, todo mundo, o campeonato, mais um que termina, de toda forma, um campeão só, que campeonato não existe dois campeão, não existe, enfim, nós podemos gritar, é campeão nessa JDA. Tá aí, JDA, campeão da Copa Janela das Andorinhas. E assim a gente encerra mais uma transmissão na tela da Nova TV.